Soy Mariano San Giorgi y junto con Amalia hacemos este podcast para que todos y todas puedan aprender todos los secretos del acuarismo marino. Bienvenidos al episodio 3 de Acuarismo Marino para Todos y Todas. Bienvenidos y bienvenidas. Bueno, en este episodio vamos a hablar de la salinidad y la importancia de mantener una estabilidad de este parámetro. Cosa que me re Y sí, Bueno, pero estamos hablando de acuarios marinos. Está y bien, dijimos hay, que que la... Exacto, hay que aprenderlo. Exacto, hay que aprenderlo. No, no es muy tedioso ni nos vamos a meter. En el colegio, cuando, cuando te quieren enseñar algo que vos no tenés que saber sí o sí, pero vos te resistís. No. <laughs> No, no vamos. Eh, eh, acá no voy a hablar de química del agua ni nada, sino. Pero algún día que una... vamos a hablar y Sí, la gente ahí que... sí. Para, porque yo soy. Eh, yo solo quiero tener una pecera y que vos me hagas el mantenimiento. Entonces no te importa ni esto, ni el podcast, no, no, ni de YouTube, no, ni nada. Está bien, pero se puede eso. Sí, ¿sí? obvio. Se puede, o sea. Eh, a eso me dedico. No aprendo nada y vos me haces todo. Y listo. Exactamente. Perfecto, listo. A los, a los nerds. ¿Qué quieren saber este vinieron al podcast indicado, Indicado, exacto. Muy porque bien. acá vamos a hablar desde el inicio, desde como que vos no sabés absolutamente nada, o tuviste toda tu vida peces de agua dulce y ahora te querés animar a tener un acuario marino, pero no te animás porque todo el mundo te dijo que era re difícil y no, eh, porque una, es más complejo. Una, se le murieron todos los peces a alguien exacto. y ahí de ahí Sonamos. sonaste. Ese se lo contó otro, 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 y está el mito de que se me mueren todos sí, los peces. Sí, exactamente. No, que el acuario marino es dificilísimo, es sí. dificilísimo. ¿Pero por qué? Porque no estaba bien asesorado, asesorado y además no estaba seguramente bien armado ese acuario. Por eso se le murió a todo y era re difícil. Eh, otra cosa que eh, haces vos en el, en el local es eh, no. brindar tus asesorías para acuarios que están mal armados. Exactamente. <laughs> o porque tenés problemas, porque... Yo te metí, ¿eh? Sí, obvio, buenísimo. Recuerden que pueden acceder a mi asesoría personalizada de Acuarismo Marino, me mandan un mensaje privado, lo pueden hacer por Instagram, que es arroba acuario acus o por nuestro canal de youtube que es acuarioacus acus y les voy a dejar en este episodio ¿Qué? les quiero dejar un cupón de descuento para las asesorías para las asesorías eso no o, consultaste no, o que digan la palabra clave mojarrita si ustedes dicen mojarrita, tienen un descuento en las asesorías de Mariano que son personalizadas, que te queda la pecera, chicho bombón, y que no, no jode más con la pecera. ¿eh? No, no, claro. resultados comprobados. Exacto. Mojarrita, acuérdense. Bueno, vamos a seguir con el episodio de hoy, por favor. Bien. No me interrumpan más. No, solo si me voy por la rama. No, ahora no voy a saber qué, qué ramas son las de la salinidad, así que... Bueno, ¿por qué es tan importante saber eh, hablar de salinidad en nuestros acuarios marinos? Obviamente porque son peces de mar, porque viven en ese entorno y porque eh, nosotros vivimos rodeados de mares y océanos. Así que eh, básicamente la salinidad podríamos decir que es cloruro de sodio, ¿sí? que es la sal. Pero en el mar o en los océanos tenemos un montón de otros oligoelementos. Oligoelementos quiere decir que son eh, sales en muy pequeñas proporciones que componen el agua marina. O sea que no se podía tomar la sal para curarse el COVID. El, no lo el, sé. La, el... ¿El agua de mar. Sí. No sé. Bueno. No, la verdad que no. Creo que no. Pero ¿a qué voy con esto? Que nosotros no es que ponemos sal de mesa. En, para armar nuestras peceras la marinas. ¿Qué crees? Sí, o sal gruesa, porque no es solo cloruro de sodio, sino que utilizamos sales que son sintéticas eh, de distintas marcas. Nosotros en la Argentina tenemos eh, Aquaforest, Tropic Marine, Red Sea, eh, que son las marcas que se consiguen acá en la Argentina, que son todas muy buenas marcas. Eh, pero nosotros, ¿Por qué es tan importante mantener la salinidad estable dentro de nuestros acuarios marinos? Porque nosotros tenemos que pensar que eh, tanto los peces y los corales que nosotros vamos a mantener viven en lugares donde eh, su adaptación al medio prácticamente la perdieron porque hace millones de años que viven en las mismas condiciones. De hecho, ustedes sabrán o habrán visto que eh, cuando hay una diferencia por ahí de un grado en la temperatura de los mares, se generan blanqueamientos de los corales Exacto. o hay muerte masiva de cosas. Bueno, ¿por qué? Porque todos nuestros animales, perdieron, los corales principalmente, perdieron la capacidad de adaptación. Los peces sí se pueden adaptar más fácilmente, pero eh, no es aconsejable tener variaciones de eh, salinidad en, en nuestros acuarios. Eh, ¿Qué eso es cuando, por ejemplo, le cambias mucha agua. Sí. O básicamente también es cuando se evapora el agua. ¿Por qué? Porque en nuestros acuarios vamos a tener evaporación. Esa evaporación es agua destilada, pero las sales se concentran dentro de nuestro acuario. Entonces, si nosotros no tenemos un sistema de reposición automática de agua dulce eh, lo que nos va a pasar ahí es que por momentos al evaporarse el agua va a aumentar la densidad, o sea, va a aumentar la concentración de sales que están disueltas en el agua. Cuando yo agrego el agua dulce otra vez para equilibrar el nivel, eh, esa salinidad disminuye, entonces tengo como esas variaciones de densidad dentro de, de, de nuestros acuarios. Eh, la densidad básicamente es eso, ¿no? O sea, ¿qué cantidad de sal disuelta tengo en en tantos litros. Eh, por lo general se puede medir en partes por millón, se puede medir en peso específico, que son gramos o miligramos por litro o gramos por litro, eh, y después tengo distintos medidores para eh, saber qué salinidad tengo, qué densidad tengo dentro de nuestros acuarios. Por eso es eh, muy importante mantener ese nivel lo más estable posible. Bueno, ahora, ¿qué rango manejamos nosotros dentro de un acuario marino? ¿Qué densidad? La densidad, o, o en, en los mares por lo general, o en los lugares, en las zonas de donde vienen todos los peces y corales que nosotros mantenemos en cautiverio, es alrededor de 1026, 1025 o 35 ppt o 36 ppt parte por millón PPM, perdón parte por P -P millón eh, entonces lo, tenemos que lograr mantener esa densidad en nuestros acuarios eh, eso es para ser más estrictos sería cuando yo quiero tener un, un un acuario mixto donde voy a tener corales y peces ahí sí no puedo manejar una densidad menor o mayor porque por lo que les decía antes, los corales tienen millones de años de evolución y donde no se adaptan a otro medio porque ese medio no cambia. Entonces tengo que eh, asemejar lo máximo posible las condiciones de donde, las, de donde los saco. Ahora, los peces tienen un poco más de eh, habilidades para eh, adaptarse un al medio. Son más flexibles. Exactamente. Pero... Entonces yo puedo mantener nuestros acuarios marinos de solo peces desde una densidad, por ejemplo, desde 1017, ¿sí? A 1026, 1027, que los peces, si yo lo hago, eh, los adapto, ¿sí? Los voy a poder mantener a esas densidades. Lo que no está bueno es que eh, esas variaciones sean bruscas, ¿sí? Sean bruscas. No los puedo pasar un pez, por ejemplo, que yo lo tengo una densidad de 1017, 1018, sacarlo así. Sacarlo y meterlo en una densidad distinta porque lo mato directamente. ¿Por qué? Porque hay un tema de lo que llamamos eh, osmoregulación, que es básicamente eh, el proceso de osmosis que tienen todos los seres vivos, donde eh, ese proceso si hablamos biológicamente, sería pasar de un lugar de mayor concentración a un lugar de menor concentración a través de una membrana endoplasmática. Ese proceso se no llama fomosis me... no me... Ya me fui por las ramas. Sí, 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 fuiste por, fui por las ramas, pero me hiciste acordar a tu madre. Sí. Que mi suegra querida, que es profesora de biología, quien nos ha enseñado tanto sobre acuarismo marino y todas estas cosas, la membrana, ¿no? Eh, me hiciste acordar a ella por un momento. Exactamente. Bueno, ¿qué, ¿qué va a pasar con esto? ¿Qué va a pasar con esto? Es que lo que yo voy a, a romper es la capacidad que tienen los, los peces, por ejemplo, en absorber o no distintas sales que las necesitan para vivir. Eh, por eso un pez de agua salada no puede vivir en agua dulce y a su vez un pez de agua dulce no puede vivir en agua salada. Por este tema de la membrana. Exacto, de la osmosis del de, principio de del ohmosis. principio de osmosis. Exactamente. Bien. Eh, entonces eh, volviendo a la a, volviendo a la salinidad. Espera que yo te quiero hacer una pregunta. Sí. ¿Yo cada, tanto, cada cuánto tengo que medir la salinidad de mi acuario? Pues, no eso lo a ver una vez que yo Armé mi acuario. La salinidad además va a depender también de la temperatura, ¿sí? porque eso va a variar la concentración de sales de acuerdo a la temperatura, si tengo ah, más o menos de temperatura, eh, y principalmente va a variar de acuerdo a la evaporación que yo tenga. Entonces, lo principal que yo les daría como consejo cuando voy a armar un acuario marino es tener eh, o la... La rutina y la. ¿Cómo se no llama la palabra? El hábito. El hábito de eh, todos los días reponer el agua que se evapora, o a lo sumo cada dos días, o si no, dejar eso en manos de la tecnología y poner un aparatito que es un rellenador automático, que puede ser eh, un, un, lo que se llama un ATO, que es un repositor de, de automático de agua dulce, eh, con una bombita o por nivel o lo que sea, pero tener una reposición automática de evaporación. Eso nos va a ayudar un montón. Eso es para que yo no le ponga agua toda de golpe Exacto. y cambie los valores de la salinidad. Exactamente, porque si yo dejo pasar una semana eh, sin reponer agua dulce y, y dejo que el agua se evapore, los peces se van a adaptar y los corales se van a adaptar a que aumente la densidad, porque eso es progresivo y no es. Eh, tan eh, instantáneo, pero sí va a pasar al revés. Cuando yo reponga toda esa agua que se evaporó, ahí que va a pasar. A medida que se va evaporando el agua, la sal se va concentrando y va aumentando la salinidad en el acuario. Cuando yo repongo toda esa agua que se evaporó, voy a bajar la densidad de golpe y eso no les va a hacer para nada bien. Bien. Eh, ¿Te trajiste apuntes? Tengo, sí, tengo apuntes, porque ya sí. te conozco cómo te vas perdiendo. Eso y, y, y es larguero aparte Bien, bueno, entonces volvemos La salinidad adecuada para eh, Mantener Peces Yo, lo, yo diría que eh, Por lo general trabajamos una densidad baja Cuando hablamos de solo peces Porque esa densidad baja Lo que hace es eh, Ayuda a que no eh, Se propaguen Enfermedades como el punto blanco El criptocario, el odinium ¿sí? en, en los peces marinos eh, Esto vamos una... a hablar después, ¿no? Sí, también. Tener una densidad baja de 1018, 1020 eh, ayuda a que eh, esas enfermedades no prosperen. Eh, pero si hablamos solo de corales o un acuario mixto, sí o sí la densidad ideal sería 1025 o 35 eh, ppm. ¿sí? Eh, ¿Qué más? A ver, espera que. Eh, y lo a mido con, ¿con qué lo Ah, modo? bueno, para medirlo. Herramientas para medirlo, tenemos mucho, como les decía, están los densímetros, que es por peso específico, los de laboratorio, que lo que se hace es sacar una muestra. Lo ideal es sacar una muestra en una probeta eh, y ahí poner nuestro densímetro y nos va a marcar la densidad por peso específico. ¿Marca bien unos, el densímetro? Sí, si son de calidad de laboratorio, bien. Eh, después hay otros que son tipo como una aguja que también son de peso específico que sacan una muestra y con una aguja nos marcan en qué densidad está el acuario esos por ahí yo no les tengo tanta confianza porque tienen como un rango más amplio no, no porque no están calibrados realmente a, a, a nivel laboratorio o sea, están fabricados para el acuarismo y no son tan precisos, si se golpea o lo que sea por ahí dejan de ser tan precisos, sí nos van a dar un, nos van a orientar en qué densidad vamos a tener más o menos el acuario, pero por lo general pueden llegar a tener un error de hasta 3 grados, 3 puntos, o sea que no los usaría tanto. Claro. Y después, si no tenemos el famoso refractómetro. Que, Me encanta el, refractómetro. el refractómetro. sí, que dentro de todo es uno de, de los instrumentos que utilizamos que no es tan caro, ¿sí? Eh, que lo que va, eso lo que trae es eh, el refractómetro. Obviamente, lo que recibe es: ponemos una muestra de agua, recibe luz, y nosotros vamos a ver por un prisma eh, qué refracción de la luz nos va a dar, y eso nos va a dar la concentración de sal que hay en el agua, que va a estar en una escala, no tenemos que hacer ninguna cuenta ni nada, no se asusten. Eh, mirando solo con el ojo, vamos a tener por un lado, seguramente, en, en peso específico, y por el otro lado, va a estar en, en unidades de, de ppm. Entonces, Ah, es uno de los dos tiene medidas. las dos y normalmente eh, traen un eh, como ajuste de, por temperatura eh, que lo hacen solo ¿Y pero tengo la, mis dudas pero, la pero, pero, agua, bueno. la sí por eso claro. pero bueno es como que asumen ese error y, y y están calibrados digamos es un equipo que también hay que calibrarlo que hay que calibrarlo con soluciones eh, de salinas ya preparadas para saber y poder calibrarlo bien y no tener error. Y después lo que tenemos también son eh, medidores de salinidad digitales o electrónicos. Eh, hay de la marca Hanna que es como un lápiz, eh, que es, el, por ejemplo, ese es el que a mí más me gusta, que es el que utilizo, eh, que es, se pone dentro de la, cual, de la muestra de agua y se nos va a marcar temperatura y salinidad, también se puede cambiar la, las unidades, lo puedo poner en distintas unidades, eh, y después si no, ya hay otros más complejos de, de, de Milwaukee y demás que, bueno... Nada, pregunta son... boluda que sería cualquier ser humano cuando tiene su acuario marino. ¿De dónde saco la muestra del agua, del display o del SAM? Muy buena pregunta. Ah, no era tan boluda. No, bien pero... Es lo mismo, porque cuando se acuerdan que en el episodio anterior hablamos de, de que nuestro acuario en realidad es un sistema marino, un sistema de agua salada, y que está conectado tanto el SAM como el acuario. Así que de donde yo saque la muestra es exactamente igual, porque el agua es la misma. Si yo voy a tomar la muestra del SAM o del acuario, es la misma agua. Okay, okay. Así que ahí no hay ningún problema. Vos al, cuando arrancaste eh, cuando, en los episodios anteriores dijiste que en el anterior dijiste que la salinidad era muy importante y que teníamos que hablar de la salinidad primero para hablar de, después cómo, de, de las partes específicas del acuario. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué tenemos que saber tanto de la salinidad para armar el acuario? ¿Qué, qué, qué, es, bueno, ¿qué tiene que ver? Me diste ahí un pie importante que no lo había dicho, que en realidad yo lo comenté al principio, que cuando nosotros no utilizamos sal gruesa común, sino que utilizamos... Eh, una sal sintética marina eh, me corrijo en realidad hay sales sintéticas y hay otras sales que son naturales también porque red sí en realidad es un un proceso de secado se consigue pero o sea, bueno no importa eh, no importa pero para aclararlo nada más vamos a sí, hablar de sales a, comerciales sí, el sea, el... No, porque, qué no son sintéticas bueno eh, Miren que me, yo contesto. Eh. En, realidad, en realidad, las sales que nosotros utilizamos, eh, hay distintas calidades. ¿sí? ¿Por qué les nombraba recién estas tres marcas que, que conseguimos más fácilmente acá en la Argentina, que son Red Sea, Aquafores y Tropic Marine? Porque son sales que son reconocidas a nivel mundial, porque tienen procesos de controles de calidad. Entonces nos estamos asegurando de que siempre esa sal va a ser igual. Y cuando nosotros si hacemos un cambio parcial de agua, si tenemos que poner por algún motivo sal en nuestros acuarios, sabemos que va a tener una determinada calidad y una concentración de cada uno de esos productos que componen la sal. Entonces es muy importante eh, arrancar nuestros sistemas eh, marinos con una buena calidad de sal. Claro, o sea que yo tengo que llenar el acuario con agua de osmosis. Que... Ese es un tema que no hablamos también. Pero eso lo hablamos bueno. en el capítulo que no, viene. Vamos a ver el capítulo que viene. El capítulo que viene, el agua de osmosis. Que... No, vamos a hablarlo ahora, directo, bueno, ya. Bueno, dale, dale. Dejamos... Rápido. El agua que utilizamos para armar nuestros sistemas, por lo general, obviamente es agua dulce, la podemos obtener de agua de red, que no es lo recomendable, no es lo aconsejable, no porque venga con cloro o metales pesados, sino porque además... Viene con un montón de otras sales disueltas que no las queremos dentro de nuestros acuarios. Ver, Como por ignoran, ejemplo, no alcanza, no ni con acondicionador, no alcanza. Porque pueden venir con nitratos, fosfatos, silicatos, con un montón de cosas que nosotros no las queremos dentro del acuario. Entonces, normalmente armamos con agua, lo que llamamos agua pura. Esta agua pura, hay tres procesos que se, para obtener esta agua pura. Que puede ser eh, por destilado, que sería agua destilada por ósmosis eh, inversa, que es, o agua de ósmosis, que es por un equipo de ósmosis inversa, o desmineralizada, que es por un proceso químico, que mediante resinas eliminamos las cosas que no queremos y obtenemos agua pura. Esa es el agua que vamos a utilizar en nuestros acuarios marinos, siempre. siempre. Ya sea de la peces, que re, la, que repongo, ¿no? la que repongo y la que utilizo para el armado inicial. Es lo más recomendable, no es que... ¿Quieren usar agua de la canilla? Usen agua de la canilla pero después se van a arrepentir porque van a tener un montón de otros problemas, pero siempre, siempre, siempre es utilizar agua de ósmosis destilada o desmineralizada ¿Sí? Porque nos, nos estamos asegurando de tener un agua pura y que las sales que nosotros vamos a poner dentro del acuario son las que vienen en el tacho de sal y no le vamos a poner otra cosa como contaminante Yo me armé ¿Querés eh... que te traiga un vasito de agua? Yo me armé, un, ponele, yo armé el acuario, suponete. Como esto es un podcast, vamos a hacer ruido a mate. No, que queda horrible en un podcast el ruido de la voz. No. Bueno, me armé, me armé me, eh, yo agarro el, el, el tacho de sal o el, la bolsa de sal. ¿Voy a saber cuánto ponerle? Sí, porque cada marca especifica. ¿Cuántos gramos por litro tengo que utilizar para llegar a una determinada densidad? Que básicamente esa es la densidad, ¿no? ¿Cuántos gramos de sal tengo disuelta en tantos litros de agua? Ok. Así que... Tranquilo. Por lo general, son 35 gramos por litro. De ahí es de donde viene el 35 ppm. ¿Está bien? Eh... Poner. Entonces, yo voy a estar utilizando 35 gramos de sal sintética de una determinada marca por litro de agua para lograr una densidad de 35 BBM o de 1025. ¿Ok? Ok, y cuando yo repongo agua, la hago de agua dulce y no le agrego sal. Exacto, porque si yo tengo que reponer agua, es porque se evaporó o porque. Depende. Si, si es agua que se evaporó y tengo que reponer agua, voy a poner agua de ósmosis. Agua de osmosis, Si bien. saqué agua porque hice un cambio parcial, o porque volqué agua, o porque lo que sea que saqué agua del acuario, voy a tener que reponer agua con sal a la misma densidad que la que tiene el acuario. Agarro un tacho y revuelvo. Sí, lo revuelvo, o, o tenés un, un, un tacho de agua de 20, 30, 40 litros, lo que tengas, donde vas a preparar el agua de osmosis, vas a poner el agua de osmosis, sí. le vas a poner la cantidad de sal que, que necesita, y por lo general es poner una bombita para que recircule y la mezcle, y después la voy a pasar al acuario. La famosa bombita de Feng Shui. Exacto, en un acuario chiquito, en, una, en, un, en un tanque baldecito. chiquito, pero en un baldecito, pero si no. Una Dependiendo del tamaño del acuario que yo tenga y los cambios que haga parciales o la cantidad de agua que voy a reponer, no a reponer, a, a recambiar, eh, voy a tener que, conviene tener una bomba más grande para que después directamente conecte una manguera y la... ¿Y el rellenador acuerda. automático? ¿Me lo rellena con sal? No, porque el rellenador automático es una bomba que va a estar en una reserva de agua dulce, de osmosis. Porque vos lo que vas a reponer es el agua que se evapora. Ok, está bien, listo, listo. Ay, sí, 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 ya entendí. El agua que se eh, evapora es a, a agua de dulce o de... osmosis. El agua que se, se evapora. Agua desmineralizada. El agua que se evapora de nuestro acuario es agua destilada. Porque se evapora, entonces se, se va agua destilada. Lo que yo voy a reponer es esa misma agua, o sea, es agua pura, no agua con sal. Perfecto, ¿se entendió? Excelente. Excelente. ¿Qué más tendríamos que saber de la salinidad y del agua para decir, bueno, ya eh, estoy lista para aprender lo que sigue, ¿no? Las partes del acuario y todo y lo me que. Perdí, me perdí, repetís la pregunta. No, no pero no da <laughs> ¿qué más tengo que saber de salinidad? ¿Nada no, más? no, nada más. De, de salinidad, en realidad, eh, yo lo quedaría como este como dicen los psicólogos que no dan consejos, sino que dan sugerencias. Los psicó... Mentira, todo... los psicólogos sugieren, no, no aconsejan. Los psicólogos no, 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 no aconsejan ni, ni... opinan, opinan. Ah, yo te, yo te, opino, te opino. Bueno, yo te aconsejo, no te sugiero nada, que confíes en tu medidor de salinidad. Tu médico, pensé que vas a decir... No y que regularmente lo calibres para ver si están dando bien. Y medir la densidad de tu acuario una vez por semana, eh, tenerlo como rutina dentro de las mediciones, eh, saber qué densidad tiene tu acuario marino. Es pregunta, fundamental. Pregunta, pregunta, porque yo, por ejemplo, la, toda la gente que vive en, en el Gran Buenos Aires, en los en las barrios privados o en los country que tienen agua de el pozo, de pozo ¿Qué pasa algo con el tema de la salinidad o, o, o cómo es la cosa? El problema, te vuelvo a repetir, el problema no pasa por el agua que vos estés usando, sino el método que vas a utilizar para lograr el agua pura. Vos podés vivir en cualquier lado y si vas a tener un equipo de ósmosis, te va a servir en todos lados. Lo que va a depender es de la calidad de agua que entre a ese equipo es la cantidad de agua buena que vas a sacar. Eh, y es el equipo de ósmosis que vas a tener que armar para esa calidad de agua que vos tenés. Okay. Pero eso es capítulo aparte, porque en realidad, eh, hoy hablamos de salinidad y de reponer agua dulce. Punto. Después de cómo conseguimos el agua dulce, vemos, lo vamos a ver en otro lado. Bueno. Pero por hoy, seguimos con la salinidad. ¿Quieres contar alguna anécdota? De salinidad. A ver. ¿Alguna vez que te mandaste sal de, de, de mucha sal eh, o eh, no sé? Eh, no cuentes asesinatos. No, no, no. De peces, por favor. Pero sí me ha pasado, por ejemplo, de eh, a ir Ay, a hacer bien. ir a hacer un mantenimiento eh, y el laboraje Dale estaba apurado, qué sé yo. Sí, vamos, sifoné, cambié agua, le saqué. Eh, no recuerdo si 50, 60 litros Cuando voy a reponer No tenía sal Me doy cuenta que Mal Que no, no había repuesto la sal o sea, Estaba el tacho y estaba vacío Dije, ¿qué hago? Nada, tuve que salir Dejar así todo como estaba Todo Salí, hecho un quilombo, todo hecho un quilombo de, eh, Por suerte estaba cerca del local Y pude No tardé mucho En, en ir al local, buscar sal y reponerla. Pero bueno, me ha pasado esa como, como. Porque por ahí pueden quedar las bombas sin agua, ¿no? Claro, obviamente cuando cambias agua dejas sin agua el sistema, así que el sistema quedó parado hasta que yo pude ir a buscar la sal, volver, a ponerla, a mezclarla y volverla a poner en el acuario. Ah, pero tuvo final que... feliz. Sí, sí, sí. sí. sí, bueno, sí no pasó, no pasó mayores. Eh, déjenos en los comentarios qué marca de sal. Usan. Usan. ¿Eh? Y si alguna vez les pasó lo que me pasó a mí, que se quedaron sin sal y cómo lo solucionaron. Sí, también. Otro de los temas también a tratar de después lo vamos a hablar: lo que tenemos que tener como backup repuesto o eh, siempre guardado en algún cajón eh, para no tener sustos. Bien. Nos vemos, en el próximo... Nos vemos en el próximo episodio de Acuarismo Marino para todos y todas. Bye. Monster Monsters! É, hoje quem tá começando aqui o Aquaflow não é o Clebão, infelizmente. Sou eu, Matheus Sartori, do Monster Aqua Brasil, agora que também âncora do Aqua Flow. Hoje o Clebão, infelizmente, tá meio caidinho, tá com a garganta meio ruim, tá lá se cuidando. Eu falei, Clebão, fica tranquilo que eu vou matar essa no peitos. Vai lá, se cuida e no próximo você vai estar com a gente. Então, mandar logo aqui de cara... Um grande abraço aí para o Clebon e melhoras, meu querido. Vamos lá! Hoje é dia de falar de peixe grande. Já já eu vou apresentar aqui os convidados. O, o, hoje, não, né? O convidado para vocês que tem um. Cara, tem um tanquezinho pequenininho. Um tanquezinho pequenininho que só dá para mergulhar dentro desse tanque, né? Mas antes de apresentar esse nosso convidado querido aí, eu vou falar para vocês aí. Dos nossos queridos patrocinadores também que fortalecem a gente aqui no Aquaflow, porque sem eles, provavelmente nada disso aqui estaria acontecendo, beleza, galera? Vamos começar falando do nosso querido. Nossa, rapaz, quase que eu falei outro nome! É o nosso querido Roberto, seu Roberto, lá da Chácara Takeyoshi. Mandar um grande abraço para o Sr. Roberto e agradecer por tudo que ele tem feito pela gente aí no aquarismo. pessoal da Aquário Plantada tem muita gratidão ao Sr. Roberto e as plantas da Chácara está aqui hoje de cultivo emerso, que fortalece bastante a gente aqui no Aquaflow. pessoal também da Poitara, que fortalece aí a gente nas rações. né pessoal aí tem Jumbo, Ciclídeo Africano, Marinho... Disco, é, Tetras, enfim. Né? Hoje a Poitara tem uma variedade de rações gigantescas, aí, principalmente com a chegada né, da linha Black. Então, gostaria também de agradecer, mandar um grande abraço para o pessoal da Poitara, plantas in vitro da Aquaplante. Aquaplante, pioneiros em plantas in vitro no Brasil. Tem uma variedade muito grande em plantas in vitro e foram eles que trouxeram essa ideia para a gente aqui. De plantinhas naquele gelzinho, né? Muitos já estão acostumados a ver disponíveis em loja. Muito mais fácil de enviar, inclusive, aí para outros estados, né? Então, mandar um grande abraço para o Caião, lá da Aquaplant, né? Também não posso esquecer pessoal do Marinho lá da Quantum Alovine, que, inclusive, no próximo podcast que a gente já adiou duas vezes aí por conta de alguns. Probleminha. Problemas técnicos e problemas de saúde também, infelizmente, galera. Mas em breve vai rolar também um podcast, um episódio especial com o Vini Mantovani, que vai estar tá falando pelo Aquário Marinho Sem Grana. Não, ele vai estar tá falando dessa vez pela Quanto. Mas é claro que a gente sempre entra nos detalhes ali do canal do Vini também. Mandar um grande abraço aí pessoal da Quanto que produz, que traz, na verdade, aqui para o Brasil é, produtos de excelência aí no que diz respeito a aquários marinho e também não posso esquecer dos meus queridinhos lá da Plant Farm dessa vez é o Caio é Caio também né da Plant Farm né que tem uma variedade gigantesca aí em plantas in vitro e aproveitando que eu tô falando da Plant Farm mandar um grande abraço pessoal lá da fazenda submersa bem já falamos dos nossos patrocinadores patrocinadores aqui do Aquaflu né e agora chegou a hora de apresentar o homem o bravo aí que veio estar com a gente para trocar muita ideia, resenhar bastante aqui, dar boas risadas também, que é o meu querido Daniel Rezende. E aí, meu brother, meu Robert Peixe. Fala, meu irmão, beleza? É uma honra estar tá, tá participando com vocês, meu primeiro podcast, galera aí que eu, que eu sigo, que eu acompanho. Para mim é uma honra, obrigado pelo convite. Opa, tamo junto, meu querido. Daniel, eu já vou começando aqui puxando os assuntos enquanto a galera vai aparecendo aqui no chat. Ah, eu queria lembrar também pessoal aí para deixar o like maroto aí na live, para a live poder ó, subir pro YouTube, ó, começar a bombar, entregar aí para a galera também, para começar a entregar até para quem não é inscrito do canal AquaFlow. Então, ó, só desce o chat ao vivo, vai lá, deixa o like, sobe o like aí, para também subir a audiência da live. Daqui a pouco eu lembro, eu lembro, vocês também que teve um dia que tinha 50 pessoas ao vivo e tinha 10 likes aí, não dá, né, galera? Pô, vamos deixar o like aí. Daniel, vamos começar, vamos começar pelo começo, né, cara? Da onde surgiu essa tua ideia louca aí de entrar para o aquarismo? Depois a gente vai entrar nesse detalhe aí desse tanque pequenininho que tem atrás de você, mas vamos começar lá nos primórdios, na sua vida no aquário. onde surgiu essa loucura, irmão? Show, show. Ah, então, cara, eu, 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 nasci a família do meu pai inteira, família de pescadores. Todo mundo ama pescaria e eu moro no Goiás, Centro-Oeste. Muitos rios, muita coisa. E desde pequenininho, pescaria é minha paixão, peixe é minha paixão. Meu hobby sempre foi peixe. Tenho outros hobbies, mas peixe sempre foi. E um certo dia, cara, a, a eu cheguei em um restaurante, eu, eu nunca tinha tido nenhuma vontade, nunca tinha me despertado para isso, mas um dia eu fui em um restaurante. Quando eu entrei no restaurante, tinha um aquário com cinco tucunarés pictis, cinco tucunarés azuis, no alto, assim, uns três metros de altura, um, é, é como se fosse para andar de cima. Então, de baixo, eu vi aquele aquário. Cara, quando eu bati o olho, eu falei: Cara, tucunaré no aquário? Que negócio louco é isso? Aí, Subi lá para cima e queria ver aquilo e fiquei louco. E na mesma hora eu desci e falei, vou montar um aquário para mim. Então fui vendo um aquário um restaurante. Aquilo me deu uma pancada. Acendeu assim, daí... a paixão, né? Acendeu assim, a chama do aquário. E era um peixe que eu só via nas pescarias. Eu não via, por mais que a gente via na televisão, aquários com peixinhos coloridos, peixinhos pequenos. Quando eu vi aquilo, eu falei, cara, tô com naré, como assim? E aquilo me, me deu um, um start. Eu falei, quero isso. E comecei a ver vídeo no YouTube. E comecei a pesquisar sobre. E deslanchou. E aí a gente não consegue parar mais. Aí <laughs> vira quase que um vício, né, cara? Quase Quanto... não. É um vício. Cara. É um vício, né, mano? É um vício. Quantos aquários você chegou a ter dentro da tua casa? Que eu sei que teve uma época aí que você estava com alguns, né? É, hoje é a época que eu mais tenho. Eu tenho cinco. Cinco aquários? Cinco, cinco aquários. Tem <laughs> o da sala, que era o meu principal, o mega tanque que a gente terminou agora, e tem mais três aquários de engorda num quartinho ali do fundo, que são aquários muito grandes também. É, aquários de engorda bem, bem grandinho. Eu, eu ia falar isso, inclusive, né? Tu tem cinco aquários, mas são cinco aquários bem grandes, né, cara? Sim, na verdade o menor tem um metro, um metro e vinte. É, as outras duas engordas de 2,20m por 60 por 70. Então, são aquários que muita gente tem como principal, porque como meu, meu hobby Sim. são os jumbos, meus aquários de engorda também são jumbos. ainda mais agora que você tem esse mega tanque aí atrás de você, né? É, então, 2,20m de fato é uma engorda, não tem ficou jeito. Ficou engorda, agora não, ficou eu, engorda de verdade. Agora ficou uma engorda, né? Tá menor o que o meu da... samp do mega tanque, cara. É, o, o samp do mega tanque tem quais dimensões? Tem 2,5 de comprimento, 90 dois, de altura. Dois, isso. Caramba, 2,5? ele tem uma, uma quedinha, uma parte um pouco mais alta, mas a parte mais baixa do Sampa tem 80 de altura. A parte mais baixa do mais baixa, tem. 2,5, 1 um metro de largura. Nossa, é muito grande esse bicho. É aí. muito grande. O, o, o teu aquário da sala ele tem 2,5 metros e meio também? 3 metros. 3 1 um de largura, 80 de altura. 80 de altura, 3 por 1 por 80, dá uns 2.000 e. 2.400 litros. É, 2.400. Né? Contando com o samba, já a história passa em 3, 3 mil. mil. É, aí dá 3 mil. Caramba, rapaz. E eu já pensava que aquele. Já tem, a gente tem essa visão, né? De que o aquário da sala já é um aquário muito grande, né? E foi muito bem planejado, inclusive, eu assisti Sim, vários esse, vídeos. Esse foi planejado desde a construção da minha casa. Eu, eu lembro, cara, que você chegou a mostrar vídeo dele. Na, na construção da casa, ainda, né? Sim, na construção, aí a gente já foi montando tudo questão de, de encanação, de, no caso, se transbordasse, foi tudo muito planejado. O aquário da sala foi planejado, ao contrário do tanque, que não teve projeto de nada, foi tudo de cabeça. <laughs> foi tudo no, na hora ali, foi fazendo os ajustes, tudo. né, cara? Pegou, tudo. óbvio, deve ter pego algumas referências aí, porque pegar assim de cara também não é tão fácil, né, mano? Cara, a minha referência para o Mega Tank foi o meu aquário da sala. Eu é porque ele é todo que... de alvenaria, né? É, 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 ele é todo de vidro em cima de alvenaria, mas a questão de retornos, de tubulação, é, eu não uso o wave maker, porque os próprios retornos fazem esse papel. Então, é, a questão das botas, uma bota captação superfície, outra bota captação invertida. Eu, que eu falei, é, é muito, muito bem planejado e muito bem feito o meu aquário da sala. Então eu quis copiar isso, porque a água, a circulação do meu aquário da sala é perfeita. Então eu quis é, é, fazer a mesma coisa e, e, e é, replicar isso né, no mega tanque para a gente tentar ter uma qualidade como eu tenho no meu aquário ali. Cara, não é nada fácil. O pessoal acha que é, que é, que é você montar um tanque de alvinaria como esse daí, grande, e é, montar um aquário, mesmo que seja um jumbo de três metros, cara, assim, as proporções. Elas não, aumentam é, de forma é, tão é, significativa, cara. Demais. Né? E a, só do fato de você ter. Acho que é 1,80m de altura que tem na Mega tanque. É, é. De água ficou com uma lâmina de 1,70m. É, na é, verdade, cara, ficou, é ele, ele ficou com quase 2m, mas eu tive que. Por opção minha mesmo, ele ficou com dois e m se eu não tiver o substrato. Mas aí eu tive que colocar um paverzinho. Quem acompanha no canal aí, viu. Porque para não ter os peixes sumidos ali naquele poço, né? As arraias, o, o, os peixes de fundo ali, ia ficar sumido. Então eu tive que levantar o fundo. Hoje ele tá com 1,72, 1,73 de lâmina de água. Entendi, perfeito. Né? Vamos, vamos por partes. Eu, eu, é porque a gente... É tanto aquário mais negro que você tem aí, mano, que às vezes a gente acaba se perdendo e, a, e passa com é, a carroça na frente dos burros. Né? Lá no teu aquário de, é, da sala, hoje, como é que tá a fauna dele? Ele tá vazio? Não tá? Você vai de Só tenho duas Aruanãs crossback. É, quem me acompanha aí tem, tem visto. Uh, eu tenho duas crossback, uma recém-chegada, e eu percebi um, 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 uma relação um pouco diferente entre as duas, porque geralmente Aruanãs se matam. E as duas começaram a nadar muito próxima e começaram a, a, a encrencar com a minha banana, que é duas vezes maior que elas. Então eu percebi as duas se isolando e tudo. E quando eu tirei a, a Aeronã Banana, a Albina que eu tenho, para colocar no Mega Tank, é, elas começaram um cortejo uma com a outra. Então eu tirei todos os peixes de lá. Hoje eu só tenho duas Aeronãs Crossback, que estão num relacionamento bem amoroso lá. E eu tô aqui sonhando, esperando que aconteça uma desova. E eu acho que seria a primeira no Brasil a, a desovar em aquário. Eu não conheço outro caso. Então hoje só tem duas aruanãs crossback gold no. no, no nosso eu, ia, eu ia comentar, inclusive, exatamente isso, né? Porque eu, particularmente, né, eu não, não, não tenho, não conheço nenhum relato de alguém aqui no Brasil que tenha conseguido formar um casal né, de Aruanã Asiática. E conseguido eu também não conheço. E eu não conheço. Eu não conheço. Eu também não conheço. Né? Se alguém aí que está assistindo conhece, ou até mesmo o Rafa aí que está nos bastidores, conhece, cara, dá um alô, porque eu nunca ouvi falar, né? E tem outra coisa também, né? Eu sempre tive até uma teoria, cara, né? Que eu acho que você já deve ter ouvido, talvez isso também, né? De que talvez os asiáticos lá, o pessoal Elas que reproduziram os pode... ou só é, vem macho é, toda, fêmea... essa história, isso, toda essa história. Eu já ouvi alguns casos? Mas porque de fato, se a gente for parar para pensar, né, irmão? É... São peixes que são caros. Infelizmente, são muito caros Sim. e a gente só consegue vir importação. E a gente para para pensar, cara, será que ninguém até hoje pensou em produzir esses bichos? Porque não é possível, né, cara? A gente ficar tão dependente assim de, de importação de acontece naturalmente mangiática. com todos os outros peixes, né? Acontece naturalmente com a raia, acontece naturalmente com o tucunarés, que são peixes jumbos. Mas com aruanãs, as, as, as pratas nossas aqui, eu já vi. Mas asiáticas nunca aconteceram. Isso reforça um pouco esse, esse, esse mito, né, que elas vêm estéreo. Ou que eu já vi mito também, ah, só vem machos para o Brasil, nunca mandam assim. Mas de fato, a minha. É, eu até postei um vídeo esses dias, não, não tem como, cara. Não tem como ser outra coisa, a não ser o casal formado, o, cortês, o cortês, casal. Isso, uhum. é, é muito nítido, elas ficam se rodeando uma a outra e esfregando. Eu cheguei a ver elas no, no substrato, cara, o macho tremendo em cima dela. É, é o ato já de... de, de Fertilizar os ovos, mas ela não colocou ovos, então assim, não, não tem o que ver, não tem como falar, ah, isso é briga porque não tem mordidas, é só o cortejo, as duas pregadinhas, então não, não tem outra opção a não sei essa, é acasalamento. E tô torcendo aqui para Cara, que pra maravilha! Que certo. E esse aquário é ele basicamente agora, já que aconteceu, né, já que rolou, hum. vai ficar lá com, com o comuninho do amor. É, eu não sei até quando, eu, tô, eu toda hora eu olho para lá, porque. Dá até vontade de mostrar, tanto que é massa. É, eu não sei quanto tempo eu vou ter paciência, porque a princípio as duas viriam também para o nosso tanque. Eu já tenho uma fauna montada para esse para esse aquário da sala, inclusive um Aruanã Supreme Red também, é, um Lep que eu tenho que não cresce tanto, um Lep Platinum, uns outros peixinhos que, Pirada, que eu tenho hein? já pronto para ir para lá, mas eu vou ter que segurar um pouquinho, que eu vou tentar, não sei quanto tempo eu vou esperar, quanto tempo eu vou ter paciência, mas a princípio eu, eu vou deixar um tempo e tentar. Se, se eu ver não é, der, que... eu, qualquer dia eu cismar, eu trago elas para o Mega Tank e coloco a fauna que é, que é para ser montada lá. Vai que rola, ó. E se reproduzir já tem cliente, já, hein, ó. Nossa, muito e... tá aí, hein? Tem <laughs> muito cliente, viu? Muita gente já. Ai, se reproduzir eu quero me dar um desconto, faz. Me dá um presente. Tem muita gente aí. Mas a princípio, ah, torcer aí, se, se, ia ser um presente de Deus se eu conseguisse, cara. Cara, é eu vou massa. te falar, essa, essa situação de a gente falar de Aruanã, cara, isso rende. Você com certeza vai concordar comigo, mas isso rende um podcast só para isso. Com só para falar de Aruanã. Porque, com assim, é, é, muito, é muita coisa. É, não tem só a asiática, óbvio, tem a aroana, a nossa, né a prata. Uhum. né Aí da prata a gente já tem algumas variações: tem a negra, tem a albina, né, que é a banana, Sim. que você mesmo tem uma gigante. Uhum. É, tem a jardine, tem a aruana africana. Muitas variações. Tem... E também tem todo, é, é, toda essa história né, do, da questão, desse mito de de repente não conseguir reproduzir em cativeiro porque os caras lá já mandam bicho estéreo ou só mandam macho ó eu vou, vou falar por experiência própria né eu eu leio bastante já li muito artigo sobre não só a aruanã até porque uh, o logo do da Monsteraco Brasil né falando agora do meu canal é uma aruanã asiático inclusive ó aqui tá aí <laughs> uma <super risos> a gente está com, com a asiática até aqui na, na camisa estampada esse é... peixe é magnífico né maravilhoso né e falando de comportamento eu já vi uma situação de cortejo de fêmea com fêmea. Já vi isso acontecer uhum. e não dá, dá em nada. Né? Isso é um comportamento, inclusive, que não é, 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 acontece só com as aranhas Acontece também com os ciclídeos, por exemplo, ciclídeos africanos. Uhum. Já vi isso acontecer e, inclusive, tem um nome específico que eles dão de é, comportamento andrógeno. Né? É, com macho, eu nunca vi tipo, dois machos fazendo esse, esse tendo esse comportamento eu nunca uhum. vi né e no caso a agressividade deles é maior entre machos da mesma espécie né uhum. então se fossem dois machos ali dentro do mesmo aquário é provável que eles iriam estar tá quase que meio que se matando ali é. dentro do aquário eu, eu confesso mano. que eu não tenho a experiência para falar se é macho ou fêmea eu não tenho como afirmar isso então eu nem sabia disso igual você falou aí que já, que já viu Pode ser que sejam, então, duas fêmeas, né? E que não tem nada. Pode ser que seja. Pode mas ser que o seja. comportamento é do cortejo, isso eu não tenho dúvida. Sim, mas... sim. Sim, não, mas a, a ideia é, analisando, do jeito que você falou, né? Aparentemente, de fato, é o macho na fêmea. A questão uhum. de nadar muito juntinho ali, é, dessa ausência das brigas, <laughs> né? Eu não sou o cara também, nunca tive experiência na prática com reprodução de aruanã. Né, mas a a aquela questão de teoria, acho que como a maioria dos brasileiros, né, infelizmente. Mas continua de olho aí, vai que rola alguma coisa, é. né? E conta com, comigo aí também, cara. O não repente... eu já tenho, né? Oi? O não eu já tenho. É, vamos atrás do sim, sim, sim. né? Vai que rola. Vamos atrás do sim, vou deixar um tempo ali, ser um mês, dois meses, três, vamos ver. O dia que eu cismar, eu trago elas para o nosso tanque e coloco as outras lá. Mas vamos tentar, <laughs> quem sabe? Né? Seria um presente Pô. de Deus, com certeza. Com certeza, sem dúvida, cara. Só de você já ser o... Um... É um privilégio já de ver esse comportamento aí de aruana asiática dentro do seu aquário, mano. E, assim, eu, eu, eu sou muito aquela parada de energia também. Eu não ia compartilhar muita coisa de imagem, não. Deixa nos bastidores por enquanto ainda aí, né? Pra, pra, sabe, pra afastar aquele pessoal que é, que, que é, que é olho grande. Olho Sai Show, é. Vai embora, vai embora. Ah, eu apostando mesmo, porque esses dias é só o tanque, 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 busca peixe, traz peixe, acrescenta peixe. Então elas estão ali quietinhas no cantinho delas. Ali. Isso aí, mano. Ó, tem uma pergunta bem legal aqui nos comentários, né, que é uma pergunta justamente sobre esse background 3D que você fez no seu Mega né? Mas antes de ler essa pergunta aqui, né, o pessoal vai entender até o porquê. É, é, eu vou perguntar as medidas do Mega Tanque antes. Né, de, de ler essa pergunta aqui, que é bem bem interessante. Quais são as medidas totais aí, cara, que você tem do teu tan Comprimento, largura, altura? Fala pra gente aí. Então, ele tem 6 metros e 10 de comprimento. Isso medida externa, tá? É, a, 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 6 e 10, ele tem 2,20 e de altura, mas eu já falei a questão do, do paver ali, que eu tive que colocar, né? E, e 2 metros de largura. Só porque tudo isso, medidas internas é, de comprimento, 5,70 metros que ficou livre, não são exatos, porque tem pedra que puxa mais, outras menos, mas ficou 5,70 por 1,70 por 1,70. As medidas ficaram internas, Rapaz, livres. E de litragem, quanto que deu? Dá quase 19 mil litros com, Nossa, com o muito sistema muito do SAMP e tudo, né? É, eu vi o vídeo de você mergulhando nele. Realizou é. um sonho, né, de criança? Cara, top demais. É igual eu falei: eu mergulhar ali para limpar vidro, para mim não é trabalho nenhum, é realização de um sonho. Agora é, fala, é fala, fala a verdade para nós: chorou quando o bagulho ficou pronto, e você viu? Você ficou emocionado, mano? Cara, não, assim, porque é, a gente está acompanhando o projeto, então todo dia tinha algo novo, então não foi surpresa, né? É, Para mim, eu estou todo dia aqui acompanhando cada tijolo que foi colocado. Então, eu fui vendo. Tinha aquela ansiedade, por exemplo, no dia de colocar o vidro. Cara, a gente parou o condomínio. Eu tive que pedir autorização no condomínio porque o guindaste era gigantesco. Nossa. Parou. Ninguém passava na rua. Quando eu vi içando aquele vidro, depois a árvore que eu coloquei aqui dentro tudo de guindaste, aquilo ali, eu, eu, eu todo momento agradecendo e meu Deus, obrigado. Isso é então eu tinha esses picos de adrenalina em alguns momentos. Esse do vidro foi bem marcante, que o guindastes é um gigante parando tudo aqui na rua e todo mundo curioso. E o grupo do condomínio, gente, o que está que acontecendo no condomínio? O que que. Esse negócio, quando é feio, o vidro está voando, aquela árvore voando. Então, assim, foi um momento muito massa. Mas teve vários, assim, quando eu coloquei o primeiro peixe. Ontem, quando eu coloquei esse atraque, que era um peixe. Que eu sonhava demais em tê-lo novamente. Você então, tem esse, esse atraqueiro que estava assim. na, na, lá na fazenda? Sim. Não, o da fazenda ele não é Platinum, né? Aquele tá lá ainda na, na ah, lagoa tá. lá. É, esse atraque foi meu na época, é, quando ele era menor. É, só que ele mordeu na época a cacharalbina que eu tenho. Ela era bem pequena, e ele quase matou ela e uma curvina que eu tinha. E eu falei, eu vou ter que desfazer, mas um dia eu pego de volta, porque ele ia matar todos os meus peixes. Ele, o crescimento dele muito rápido, né? Então eu tive que, que vender e agora, graças a Deus, consegui pegar de volta. É, eu vi esses dias, tu falou da Caixara, eu vi esses dias um vídeo da, da sua esposa lá, me dando os gritos. Ah, dessas eu tirando a Caixara? Foi, foi, cara. Aquele vídeo tem tem dois ou três dias que eu postei, ele tá com quase um milhão de, de visualizações. A galera curtiu, e ela, meu Deus do amor, cadê o peixe? preocupada, estraguei meu móvel tudo, cara, vou ter que trocar. Mas... Nossa. Cara. Pela Nossa, terceira eu vez pedir... estraguei o móvel. <laughs> eu vou pedir aqui pro, pro Rafa. Rafa, lança aí a pergunta do Fernando Lima, que ele fala aí sobre o fundo 3D, eu vou até aproveitar aí a deixa, né, porque de fato tu pensou muito bem até mesmo para dar um visual mais impactante aí no teu aquário, né? É Montar um hardcape num aquário desse, né, um layout num aquário desse, seria fácil. Imagina arrumar umas rochas gigantes para botar aí dentro. Nesse né? botar. Se adicionar o vidro, já foi difícil. imagina botar umas rochas gigantes. Né? E aí você pensou em fazer e o E As background rochas foram de... colocadas depois do vidro estar tá no lugar. Tem que depois por do vidro, cima, que é mais difícil ainda. Pedras de 112 quilos. A gente Nossa, passou tá por isso. Louco, Quatro tá homens louco. custando carregar. Nossa, do tá Manuco. E. Você o fundo do aquário em si, né, parte lá do background. É, é como é que você fez esse fundo aí? Você contratou alguém para fazer? Eu já sei como é que funcionou, né, porque é. eu já acompanhei. Mas conta aí para gente como é que funcionou essa situação aí do fundo 3D. É, vale a pena contar a história, né? Até para eu quero honrar aqui o, o, o Ricardo da Senofish. É, gente boa gente, demais, demais. Gente finíssima. O cara ficou aqui na minha casa. Eu, eu curti demais, aprendi a amar aquele cara. Cara, muito, muito gente fina mesmo, muito humilde. Eu gosto muito de pessoas assim. Eu tinha um sonho e sempre falei que se eu fizesse, é, eu queria fazer um background com o Ricardo da Cenofiche. É, eu via os aquários aí, da galera. Uma referência era o tanque do Draco, do, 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 do Daniel Santini. Eu gostava demais daquele, daquele desenho. E eu sempre conversando com o Ricardo: Ó, oh, o dia que eu fizer, eu quero você, eu quero você. E ele veio, a gente montou um background ele é todo no isopor para quem não conhece é o trabalho do da Senofish e ele é pintado resinado o cara é um artista é, ficou muito bonito cara o trabalho dele mas o meu tanque é muito alto a gente ainda não tinha colocado todo o paver e o, o background a gente usou a medida inteira então ficou com dois metros e pouco de altura Nossa. e a, as peças de baixo são peças muito grandes tinha peça com 40 centímetros de largura então pensa ser uma placa de isopor com isso segura pessoas no mar se for preciso por vários dias. Então, quando a gente começou a encher o tanque, ele chegou na metade, essas peças se soltaram e rebentou tudo para cima, os canos que eu já tinha passado. Foi uma... eu acordei umas 5 horas da manhã com um barulho gigante. Eu falei: "Cara, meu tanque estourou". E desci correndo as escadas, eu falei: "Estourou, porque eu tinha deixado a noite inteira e ia demorar uns quatro dias para encher o tanque". E 5 horas da manhã, aquela pancada, aquele barulho gigantesco e minha esposa acordou assustada. Eu falei: ou tem gente que dentro de casa, quebrou alguma coisa, ou o tanque estourou. E desci correndo. Quando eu cheguei, era o background. Aí, cara, me bateu aquela decepção. Nossa, eu falei: meu Deus, o que, que eu vou fazer agora? De cara, esvaziei todo o tanque. E aí veio a segunda parte. Um amigo meu, eu sou de Anápolis, né? Fica bem pertinho de Goiânia. E um amigo meu que cresceu aqui comigo, que hoje mora em Goiânia, me mandou uma mensagem: Ele falou, Daniel, meu cunhado fez uma uma cascata, cara, na casa dele. Ficou muito massa e tal. E porque eu, eu, eu falei que eu precisava né, ver o que eu ia fazer e eu não queria passar por aquilo de novo. E aí ele falou, ah, me passa o contato do cara. Aí chamei o cara, é, é, Rodrigo, o nome dele, da Tematisa, um cara espetacular também. Até fez agora o tanque do Natan, do Amazonas 10, lá também. É, e chamei ele e ele falou, cara, eu, já, eu faço essas cascatas em clubes, igual lá em Caldas Novas, quem já foi, aquela... Aquelas cavernas de pedra. E eu falei, cara, você está em Goiânia agora? você tá? Falei, estou. Falei, estou indo aí agora. Fui uma hora de carro daqui em Goiânia. Fui para lá na hora. Falei, você tem alguma coisa para me mostrar? Ele falou, ah, eu tenho um aquário aqui de 1,20m aqui para te mostrar. Eu olhei e falei, cara, essas pedras são massas. Um aquário pequenininho. Eu falei, vamos vamos combinar? Vamos na hora. Ali mesmo a gente já combinou. Daqui dois dias eu vou para lá. O cara veio aqui para Nápoles. Ficou aqui na minha casa também. Para não ter que ficar indo para Goiânia e voltando. E aí a gente fez esse, que é de pedras naturais e de cimento imitando as pedras artificiais. que um trabalho fantástico meu... da Temativ. O cara é, o cara é outro, outro artista. O cara é fera demais. Ó, você falou em background 3D. É, eu não vou nem comparar, né, que é muita humilhação. Mas aqui atrás de mim, eu tenho esse aquário aqui e esse daqui, né, os dois eu também tenho background com fundo 3D. Uhum. É, e foi feito nesse esquema aí do... do... Uma... É é do cime... Não, do cimento. Ah, o cimento? É, é, é. um negócio um pouco diferente, uhum. que é mais pesado também. E, mano, dá um visual. Né? Até falando em aquário mesmo, não só em tanque de avenaria como o seu. Cara, uhum. dá um visual extraordinário. Para quem tem aquário, Com de africanos, né? Para quem tem aquário... Por exemplo, dá, dá para fazer também, nada impede de fazer um, um... Ao invés de ser um fundo meio rochoso, troncos também, né? Para quem certeza. tem, por exemplo... Amazônico, bandeira, disco, cara, vale a pena, infelizmente, hoje. A gente ainda tem poucos profissionais, né? Do, nessa, nessa parte aí. Bons, mas profissionais sempre bons querer. sim, temos poucos. Sim, sim. E, mas quando a gente arruma alguém aí para poder ó, recomendar aí, mano, a gente está sempre procurando soltar aqui para vocês, porque de fato é algo que lá fora, mano, já, ó, o já, pessoal já, já tá mais do que consolidado, né, mano? Esses backgrounds 3D. Sim. Já vendem até pronta entrega, né? Tem umas fábricas lá que fazem, um tamanho certinho já. Né? Sim, são muito bem feitos, né? E aí fica, fica a dica, aí, pessoal, cara. background 3D, ó, vale a pena, tem aqui no meu. Vale o Daniel tem lá no dele, fica top demais. Demais. E Agora, o, o outro Daniel aqui, ó, seu xará perguntou como é que foi o processo. De ciclagem aí do mega tanque, você foi adicionando os peixes aos pouquinhos, o que você levou em consideração aí? Então, eu deixei o Samp, né, é, enquanto a gente fazia tudo, passava todas as tubulações e tudo, eu já adiantei com o Samp, o meu Samp ficou quase 40 dias antes de, de encher o tanque, o Samp ficou quase 40 dias ciclando, é, só girando ali dentro mesmo, é, coloquei um acelerador de biologia e tudo e depois de, de quase acho que foram 36 38 dias um negócio assim que a gente encheu o tanque e começou a ciclar tudo para dentro né aí eu deixei mais alguns dias também eu acho que ficou mais 15 dias é, sem nada e comecei a colocar os peixes aos poucos já joguei primeiro 500 lambaris também falei, ah, se der alguma coisa primeiro os lambaris já vão morrer e antes eu dei uma lavada muito boa porque como foi feito concreto né eu falei vai dar um e depois tinta pintura então eu, eu, foi umas três vezes que eu lavei bem lavado antes de colocar para encher mesmo e aí de cara foi os lambaris para ajudar também nessa ciclagem, né todo dia jogando ração alimentando 500 lambaris não morreram coloquei dois tucunarés tranquilo e comecei aos poucos, é, aí cada dia eu colocava acrescentava mais um ou dois peixes esperava mais três dias tudo beleza eu colocava mais um peixe mais dois peixes até colocar todos aí dentro terminei ontem depois de uns nem sei quantos meses já está montado aqui. Ontem eu coloquei o, o último aí, o Atraque. Irado, irmão. Agora, voltando a falar de, de estrutura, depois eu leio aqui o outro comentário do Fernando, né? mas voltando a falar de estrutura, a gente estava falando da altura é, e tem a questão do vidro também. O vidro é uma curiosidade de muitas pessoas. Acho que, não sei se, se foi, mas se não foi a mais perguntada, foi uma das, com certeza. Qual foi a maior dúvida aí da galera né, em relação ao aquário? Foi de fato a questão do vidro. Qual, qual a espessura de vidro você usou no aquário? Foi isso? Não, é, foi muito, muito perguntado isso, mas a maior pergunta foi quanto eu gastei no Mega ah! <laughs> Mas o um vidro de, de fato, muita gente, muita gente pergunta. E engraçado que eu, eu postei todo o processo, né? Eu postava vídeo no YouTube de dois em dois dias, todo o processo, tudo que a gente ia fazer, eu postando e postando. Mas aí as pessoas que não assistiram, ou que às vezes chegaram agora, me conheceram há pouco tempo, é, todos os dias as mesmas perguntas, todos os dias. Quantos leitos, qual a espessura do vidro, quanto gastou, e... É, não tem jeito, vai ser eterno, eu acho isso aí. Mas essa pergunta do vidro foi, foi muito perguntada, assim Foi muito. Eu recebo muito essa pergunta, de sugestão, inclusive, né, de... de... De milímetro de vidro, de espessura de vidro, para tanque de tal tamanho. Acredito hum. que o Rafa também, que está aqui nos bastidores, deve ter recebido muito essa pergunta aí, que ele também tem um tanque de alvenaria lá na casa dele. E agora fala pra gente aí, fala pro pessoal aí que está assistindo a gente: qual é o bitelo, qual é o tamanho da espessura do vidro que você está usando aí no seu aquário. Esse vidro foi um, um divisor de águas para mim. no... no, no do mega tanque na verdade era para eu ter feito esse tanque há dois anos atrás mas quando eu pesquisei o valor do vidro eu vi aquele vídeo daquele, daquele gringo eu não sei não sei de qual país que é um que tem um tanque gigantesco com uma árvore grande lá é, é, eu não Mister sei de que país não não, não Mr. Jack não é ah, é... é o Arujoe não acho que não é isso mas a raia é tem a raia também mas tem enfim é um é um tanque gigantesco um... E, e inteiriço o vidro, e eu falava, cara, eu quero fazer, mas com vidro inteiriço. E há dois anos atrás, mais ou menos, eu procurei para fazer o vidro inteiriço, era muito, muito caro. E aí a gente partiu para fazer com vidro dividido no meio, dois vidros, é, igual o Maurício fez lá, dois vidros de três metros, é o que eu ia fazer. Mas eu não queria fazer assim. foi falei, cara, eu vou esperar mais um pouco, vou fazer mais um pouco, é, vou juntar mais um pouco. Até que meu pai falou: Meu faz logo isso aí, eu te ajudo, mete bronca, vamos fazer, mas faz com vidro do jeito que você quer. Eu falei, Eu quero o vidro inteiriço, não quero divisão no meio. E aí eu consegui o contato de um cara, cara 100% também, o Hugo de Brasília, que falou: Não, eu te ajudo, vamos ver o que a gente faz. O vidro foi feito em São Paulo, mas para fazer ele no inteiriço, a gente não podia fazer ele laminado comum, porque ele precisava ser de 98 milímetros. E ia ficar com mais de duas toneladas, ia ficar... Ele falou, cara, é, não tem como, Daniel, é, é ah, muito grosso. E aí a gente precisou calcular ele no vidro temperado. E eles falam que é em torno de quatro vezes mais forte, tem gente que fala que até mais. E aí a gente conseguiu baixar ele para quatro lâminas de 10. Ficou de 41 milímetros, porque tem as emendinhas, né? Ficou de 41 milímetros, temperado, laminado, extra-clear. Extra mas ficou clear. de 40, extra clear. Tinha que ser para a gente não perder também, não ficar Sim. esverdeado, né? Eu falei, ah, se for para fazer, cara, eu quero fazer. Eu sou muito detalhista, eu sou muito. Eu não gosto de fazer, ah, vou fazer assim de qualquer jeito. Não, eu falei, eu quero assim, eu quero para ficar perfeito. Então, vamos, não vamos deixar o vidro verde não, vamos por extra clear. E isso tudo foi foi levando tempo porque os custos sobem muito. Mas esse vidro foi feito em São Paulo. É... Goiás não faz, Brasília não não fazia. É, a gente teve que trazer de São Paulo o vidro. Ele foi fundido em Brasília, mas as lamas todas feitas em Brasília. Cara, sim Em São né? Paulo, e, desculpa. E, e em pensar que você falou, extra-clear, né? é, é um detalhe que faz muita diferença. Porque você está montando um tanque desse tamanho na tua casa. Você é um cara que, assim como eu, eu também gosto de gravar, de fotografar o meu aquário. Eu gosto de mostrar, de fato, os meus aquários aqui para a galera e também poder ensinar o pessoal a montar uhum. algo semelhante ao que eu tenho aqui na minha casa, o que você também tem na sua casa aí, para o pessoal. Então, nada melhor do que um vidro extra-clear para poder fazer uhum. isso. Né? Imagina um vidro de 40 milímetros, 40 milímetros, né? Sim. 40 milímetros verde. É. é, cara, quanto mais grosso o vidro, mais verde ia ficar o teu tanque. Então, influencia eu sempre, muito aí. Eu sempre falei assim, é, então, por exemplo, meu aquário da sala e agora no, no tanque. Esse tanque ele tinha o poder de, assim como o meu aquário no meio da sala ali, ele tinha o poder de dar trazer uma beleza, uma paz, uma serenidade e ele tinha o poder de destruir minha casa. Se eu fizesse uma coisa feia aqui atrás ia virar um, um negócio esquisito ali aquele vidro verde é, se eu não fizesse o background assim ia ficar então assim eu, eu quando eu pego para fazer eu quero que o negócio fique bonito eu não eu quero que... olhar porque eu vou ver por resto da minha vida eu falei então se eu for fazer eu quero fazer assim e foi por isso que eu não tinha feito antes porque eu queria o vidro inteiro isso eu queria desse jeito que tá eu queria então eu sou bem detalhista quanto a isso e eu gosto muito de mostrar também então é, eu não gosto de mostrar o feio eu gosto de mostrar o bonito Tá certo é. pra caramba. De, agora, aproveitando aqui, irmão, é, galera, não esquece, se o Rafa puder pegar o link do seu canal aí, meu Rob é Peixe, lança aqui nos comentários, o Rafa, para o pessoal poder também depois ir lá e se inscrever no canal do Daniel, porque lá o Daniel postou né, todo o processo aí de montagem desse mega tanque. Né? Foram quantos vídeos no total? Você sabe dizer, Daniel? Então, até o último que eu postei de, de construção, acho que foram 33. É, tinha 33 hashtags, aí depois eu parei de colocar as, as hashtags, porque agora já é peixe e outros tipos de vídeo. Então... Mas da construção até começar a colocar os peixes, se eu não me engano, foram 33. Cara, é muita muito vídeo. Cara, muita coisa. Mas, para quem tiver dúvida, isso é muito importante, Daniel, esse trabalho que você fez de, de, de gravar, de filmar. Para poder incentivar outras pessoas, porque o tanque de alvenaria sempre foi um, um, um mistério, né? Sempre foi um, um, um assim, ainda nossa... é uma novidade para gente aqui, né? Não, Num... sim, sim. para a gente é uma novidade lá fora, já rola já há algum sim. tempo, né? É, mas muitas pessoas sempre tiveram, sei lá, medo de montar o um tanque. E, e, e esse tipo de vídeo, esse tipo de série que você fez no teu canal é muito importante para poder incentivar essa galera. A montar, mano. Pega e faz, velho. Com véio. certeza. Tem lá o Caminho das Pedras. Chama o seu o construtor aí, seu pedreiro de confiança também, para poder meter a mão na massa. Assiste a série aí junto com, com o pedreiro. Com faz a, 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 a Aquário Flix. Meu hobby, meu hobby é Peixe Flix em casa, lá com o seu pedreiro. <laughs> para poder tirar as referências e montar o seu tanque em casa também. Agora não, não tem mais desculpa. Tem o seu canal. Tem o, o Natan mesmo, que você falou, o tanque lá do Natan, Amazonas 10. Tem o Rafa também aí, que tem... Maurício. O, o tanque. Tem o Aculago. Maurício Aqualago, que é também maravilhoso. Magnífico. Inclusive, seria muito maneiro Maurício qualquer dia também estar aqui com a gente, falando sobre o tanque dele. Gente finíssima então, também. Pode chamar que ele vai, sem certeza. Em breve, inclusive, eu mesmo quero montar o meu. Né? O meu, inclusive, eu quero até... Não quero fazer um negócio gigantesco, mas eu quero fazer um pouco diferente, porque eu quero pegar a ideia do paludário, né? Você sabe que é o paludário, né? Que é aquele sim, sim, aquaterrário, sim, sim, né? E misturar com aquário jumbo. Ou seja, eu quero meio que ter um paludário de alvenaria jumbo. Né? Então, seria aquele paredão é bonito, de planta né? com, com aquário de alvenaria. Né? Seria uma mistura meio doida aí que eu tô pensando é, em fazer. Fazer uma mata atlântica dentro de casa. É quase isso aí. <laughs> Quase isso aí, que eu tô pensando aí, tô pensando, na verdade eu já me decidi no que eu quero fazer, mas ainda tô estudando para poder, é, é pra botar em, em prática, né, e também incentivar novas pessoas aí entrar nesse mundo aí do, dos aquários de alvinaria, né, até porque, pô, cara, eu sou apaixonado por peixe jumbo, você não precisa nem falar nada, né. Ah, viciado. Eu... <laughs> também pra a gente poder incentivar a galera né Daniel da forma correta também obviamente né, incentivar o pessoal aí influenciar o pessoal a montar os tanques gigantescos né para ter peixe grande também em casa né então mano isso é muito importante o link do canal e o Instagram também do Daniel já tá aí ó, nos comentários para quem depois você vai lá dar uma moral né para poder ficar ligado também na série de vídeos você lançou lá no canal do Robert é peixe Beleza? E também nas Cheio atualizações lá pelo Instagram, que se eu ver se. Quem tiver dúvida cê... que eu puder ajudar também, pode chamar lá. Que eu procuro responder todo mundo. É, mesmo que não dê para responder, pelo menos uma curtidinha lá. Mas assim, o negócio tem crescido, meu Instagram tem crescido. Eu, às vezes não consigo responder todo mundo, mas é, na medida do possível, quem for montar aí, se o que eu puder, com, com alguma experiência que eu tenho, ajudo sim na hora. Maravilha, irmão. Agora, uma, uma dúvida até minha mesmo. Você colocou um vidro de 40, é, é, mas você fez em qual formato o visor? Vamos dizer assim, a estrutura do visor. Foi aquele chapado ou você fez aquela vala? Não, é o chapado. O meu é só colado e empurrado mesmo. Você usou cantoneira de inox? É inox, ali? é uma cantoneira de inox. Tem até o vídeo também, no, no, quando a gente foi mais um, um marco para mim, porque enquanto a gente estava montando tudo de lado. Eu não tinha muita noção das proporções. Quando a gente colocou o quadro de inox, que eu vi o, o arco, que eu vi, eu falei, cara, isso vai ficar grande. Foi, foi muito massa no dia que a gente chumbou ele aqui, que colocou tudo. Mas é, um, é, um, é um, como se fosse um L, onde ele apoia dentro e, e, e colocamos as travas com, com, com madeira para empurrar ele mesmo, travando ele no vidro. Porque né, nesse caso, até no aquário do Rafa também é no mesmo esquema, a única diferença é que ele não fez. É, em inox, né? Ele fez em mármore, uhum. né? Porque eu até falo para o pessoal é, que a ideia do, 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 da utilização do silicone, né? O pessoal acha que o silicone é para colar, né? O, o silicone, ele né, não tem muito a, a, a serventia de, de fato, colar. Ele tem mais a serventia de vedar. Então, muito mais cê, vedação. Você usa ali a própria pressão da água, né? Para poder é, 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 fixar o vidro ali no lugar, e Sim. também ajudar ali na vedação junto com aquela quantidade de silicone que você coloca ali. Né? Então, você optou em fazer esse, esse visor por dentro e chapar não, o vidro. É, é, essa parte não foi nem que eu optei. Eu conheci um rapaz, ele, ele chama Hugo, até o é um cara fantástico, já, já falei aqui. Ele mexe com... porque eu não tinha ninguém para fazer. É, todo mundo que eu procurei, ninguém nunca fez um tanque igual esse. Então, todo mundo que eu procurava não, não falava assim, ah, tem uma pessoa que tem experiência para fazer um tanque. Não tinha. Então, eu busquei as informações e, e, e procurando, procurando. Tem um amigo meu aqui da minha cidade que trabalha com vidro. E eu falei para ele, falei, cara, eu, eu queria fazer isso, um negócio gigantesco. Ele falou, cara, a única pessoa que eu acho que pode te ajudar. E me passou o telefone do Hugo. Ele trabalha com fazer essas piscinas em, em Canyons piscina em, em alto de prédio. Ele nunca fez um aquário na vida dele. E aí liguei para ele, falei, cara, a minha ideia é fazer um aquário, é, mas você tem essa experiência com a colagem do vidro, tudo. Aí ele falou: Ó, oh, eu vou te ajudar com vidro e faço o serviço para você. Te dou garantia. Já fiz piscinas com, com 3 metros de suspensa em quê? Eu falei, cara, então peguei umas fotos, fui pesquisar, o cara, aquelas piscinas em alto de prédio, piscina que a borda sobra para fora do prédio. Então, assim, o cara é, é, é monstro. E aí ele veio, ele é de Brasília, ele veio aqui em é Anápolis, a gente trocou uma ideia. Eu falei, eu não tenho outra opção. Você acha que consegue fazer? Ele falou, cara, eu faço e garanto o serviço, não tem como, não tem como vazar. Eu falei, então, vamos fazer. E aí, esse sistema de, de, de inox, de L, é o, é o sistema dele mesmo, não foi escolha minha. É o jeito que ele que ele escolheu colar, porque ele, acho que ele faz assim nas piscinas dele. Então, é um cara que está acostumado a fazer piscinas, nunca tinha feito um aquário na vida. É, cara, é que o. o eu tô, enquanto você tava falando aí, eu tava olhando aqui no comentário, né, O Kleber mandou uma, uma pergunta aqui, ó. Curte peixe jumo no aquário ou no forno também? Cara, eu gosto de pescar, de fazer, de comer e no aquário. Eu curto. Tudo. Cara, é, a gente, eu, eu, eu falo, né? Eu fui recentemente, recentemente, fui em outubro do ano passado, lá para o Pará, né? Fui lá pra Santaré. É o lugar, de... né? É o lugar. Depois, <laughs> Depois fui lá pra Oriximiná. E aí, lá em Oriximiná, né, cara, assim, é o paraíso, mano. Pra quem gosta de peixe jumbo, Aruanã, Tucunaré, é assim, jacundá. Parazão é uma loucura. É Quanto mais desce pro norte mais peixe tem. Uma... Isso aí. E aí lá, cara, é comum, mano. O Ribeirinho, ele basicamente come peixe e farinha. Né? E aí eu vivi ó, por duas semanas lá, tive esse privilégio de viver por duas semanas lá no meio do mato com os e comi vários tipos de peixe diferentes. Mas o peixe mais gostoso que eu já comi lá foi o tucunaré, mano. É, o tucunaré assim, é sem igual. Cara, eu, eu até assim, eu não fico postando, eu não tenho vergonha de falar nada, porque eu, eu sou quem sou, eu sou bem franco e... Eu não fico postando para evitar os mimimi, que às vezes o me jeito. estressam um pouquinho, os haters, que às vezes me estressam. Mas eu pratico até pesca subaquática, então eu gosto de caçar, gosto de fazer, gosto de comer. Eu não fico postando para evitar o fala-fala. Mas eu eu, eu vim para o aquarismo porque eu sempre pesquei. Então eu gosto de fazer, sou bom na cozinha para fazer um peixe. Quem me conhece sabe, eu Mas sou sim. fera para fazer um peixe <laughs> e, e, e eu gosto de tudo. Oh, Mato indo... fácil como crime. <laughs> quando eu tiver no Goiás, ó, vamos fazer um, uma eu resenha aí, vamos fazer a reunião. Tá convidado, né? irmão, tá convidado. <laughs> Já recebi alguns convites aí da galera, né? E tô devendo a visita do pessoal do do Goiás, é Goiás, okay. né? Não é Goiás. É Goiás. <laughs> é, é Go Goiás é, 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 é o hit da galera. Eu, eu tenho, inclusive, cara, eu fiz uma vez, assim que eu comecei no aquarismo, é, comecei a entrar em alguns grupos, a minha esposa, no, na época, falou: você é maluco. É, eu comecei a conhecer algumas pessoas, e principalmente o Paulo Scooby, que é aí de São Paulo, é, irmãozão que Deus me deu. E aí, cara, a gente montou um grupo. Eu nunca tinha visto nenhuma pessoa na vida. A gente montou um grupo. É... E aí um dia eu falei, cara, vamos todo mundo pescar no Tocantins. Veio uma galera de, de São Paulo, de Minas, de, de Goiânia, de Brasília, e a gente arrumou uma caravana e foi para o Tocantins pescar. Cara, a gente Mano, tem esse grupo até mania. hoje. Muito massa, muito massa a resenha. Pô, você falou do Scooby aí, aproveitar também, mandar um abraço para o Scooby. Né? Não sei se ele vai estar assistindo a gente agora. Vai, ele falou um que ia estar cara... com a live aí. Ele é um... Olha que beleza, hein? um é. abraço para cube Scooby. Eu... Você vê, eu sempre ouvi falar do Scooby. Eu não sou de São Paulo, mas eu vivo em São Paulo, né? Tô todo mês lá em São Paulo. Eu sou do Rio de Janeiro. Já deu para perceber um pouco no sotaque, né? E aí, é, é... Eu, no ano passado, eu fui no, no, no Riff Day. Eu tava lá no Riff Day gravando, fazendo vídeo. Passei no stand lá da de da, da, da uma importadora lá e tava filmando aí uma lá, orelha mano. te chamou a atenção o é. um cara orelhudo assim não, mano. <laughs> olha só, velho eu gravei, mano, com o e eu não sabia que era o Scooby é. você acredita? eu gravei cara, pra... Demais. ele entrou, falou, trocou ideia comigo no vídeo lá, explicou o que, que era aquilo e tal, o negócio ali e, mano, eu não sabia que era o Scooby, velho eu sempre ouvi falar do cara e não sabia que era ele né, de, de, de aparência física, assim. Aí depois que eu fui embora assim, saí. Eu, caraca, rapaz, é o Scooby, mano. Né, ah, o cara gente... participou do vídeo, eu nem sabia que era o Scooby. Então, mandar um abraço aí pra ele. Né, é o China. cara fica nos bastidores aí do mundo do Aquarismo Jumbo, responsável por muita coisa aí, que o nego nem Com imagina. Certeza. Com O pessoal nem imagina. Então mandando um abração para ele aí. Ó, é, tinha falado da, da pergunta do Fernando, não esqueci, não. Né, o Fernando fez a pergunta que o cara te acompanha mesmo, Fernando Lima, Mandou aqui, Daniel, vocês estão falando dos aquários e peixes que estão em sua casa, mas estou ligado que você tem um, uma bate caverna, <laughs> um lago na fazenda, abre o jogo, o que tem lá? Ah, cara, lá tem muita coisa, hein? É, é, na verdade, lá são cinco lagos, todos eles têm Tucunaré, é, é, tem o atraque que eu ganhei da Bruna uma vez, estava muito grande para o aquário dela, ela me deu, soltei lá. Mas tem aruanã, tem tambaqui, tem é, pintado, cara, tem Oscar, tudo que eu não quero, tudo que, que às vezes, adoece, eu não, não quero não quero tratar, eu sou meio desanimado com tratamento, por exemplo, BNC, então, que não tem, que não dá, o que não cabe, o que eu ganho, eu levo e solto. Lá tem tudo, tudo, tudo. Os tucnares vão hibridando, é, um, vão enviando aquela bagunça. Lá tem, tem tambaqui, tem tambacu, tem acaranha, tem de tudo, cara. Pintado, <laughs> jundiara, cachara, Oscar que eu tinha, soltei lá. E aru... Esses dias eu soltei 12 aruanãs. É... Muito Mano. show, tem de tudo. É muito, bicho. É muito Tô com na de todas as espécies que, que imaginar, e quase todas, e, e foram hibridando. E... Show de bola. Gosta pouco, gosta pouco de jumbo. Gosta pouco. Gosto de pouco. Jumbo. <laughs> Minha vida é jumbo. <laughs> Mandar um abraço aqui pro. Meu querido amigo Felipe J.S., tem um canal no YouTube fantástico aí, mostra os bichos resgatados, aí ele resgata os animais, os peixes aí, cara. Eu acho maneiro o trampo que ele faz aí no YouTube. Já esteve aqui com a gente, inclusive, no né, podcast. Oh. Né, e ele fez a pergunta aqui, justamente, que você tá falando que todo mundo faz: quanto que você quanto gastou? custou? Eu até. É, no começo eu falei cara não vou não vou não vou nem falar sobre isso porque sempre que eu falava começava a falar é, tinha aquelas pessoas como sempre tem mas são minorias eu preciso aprender a lidar um pouquinho com, com os haters acho que eu tô tô amadurecendo mas sempre tinha aquelas Ah tá eu fiz um vídeo uma vez tudo começou assim eu fiz um vídeo uma vez para de uma aruana crossback que eu perdi e para chamar atenção, o título do vídeo foi: Perdi um Aruanã de 10 mil reais. Para chamar atenção mesmo, o título do vídeo, eu queria que as pessoas, né, é, assistissem ali, se engajassem. Eu tinha perdido meu canal, queria que o canal crescesse. Enfim, então eu, eu resolvi não fazer vídeo do, do custo do, do Mega Tank. Eu, eu até a princípio fiquei na dúvida: será que eu faço cada etapa? Será que eu não faço? Mas as pessoas começaram a perguntar tanto, e eu comecei a responder. Algumas pessoas, muita gente, Daniel, quanto custou esse vidro? Me fala, porque eu tenho esse sonho. E eu percebi que ah, os haters são minoria, e, e as pessoas que querem fazer, porque sonham como eu sonhei um dia, e, e querem ver se aquilo tá na realidade delas. Uns vão poder, outros não vão, infelizmente. Mas muita gente começou, cara, me fala quanto custou o vidro? O vidro foi 60 mil reais. Então, quanto custou isso? Foi isso. E eu comecei a responder algumas perguntas e eu falei, cara, não tem como esconder, é o que a pessoa mais quer saber. Até porque as pessoas querem, sonham com isso, querem ver se está na realidade, se vão conseguir fazer. Então, hoje, finalizado, o tanque está em torno de 270k, é, aproximadamente. Chegou em 260 e pouco, eu tive mais uns gastinhos, é, teve o background que a gente teve que refazer, é, mas é em torno disso: 260, 270 mil. Ó, eu não vou mentir para você. né? Eu, sinceramente, eu achei que você teria gastado até mais uhum. no tanque. Porque, uhum. para quem. Eu, eu fico ligado um pouco nessa parada de construção de lago, por exemplo. Uhum. Né? Pra quem... Lago é muito caro, né? Também. Lago é caro para Dedéu. Você né? tem uhum. lago aí que custa fácil, fácil, um milhão de reais. Com certeza, com certeza. Né? E você vai olhar o lago, nem é tão grande. Né? Uhum. Às vezes é só um lago ali muito bonito. Mas às vezes nem é tão grande. Matheus, um mas sabe o que, que eu percebo nos lagos? Os lagos, é, eu acho que tem muito nome de quem faz. Ah, é verdade. Tem assinatura, Entendeu? vamos dizer assim, Sim, né? Da tem a assinatura. Tem assinatura da obra de arte. É uma obra de arte. Mas no, no, no tanque não tem, porque assim, é, apesar de, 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 de ser igual vidro, o vidro foi 60 mil reais. É isso porque eu ainda ganhei o frete. Só de frete de São Paulo para cá era 17 mil. Nossa. então assim, eu acabei ganhando o Hugo me ajudou e a gente conseguiu mas a alvenaria em si ela é barata, mas tem parte de vedação, as bombas essa coiseira tudo, background e tudo, então tá, tá em torno disso aí 270 mil reais é, rapaz. mas muita gente fala o que você falou aí, cara, eu achei que fosse até mais achei eu, eu de bombas. verdade, eu achei outros que fosse mais outros pelo contrário, né, caraca Sim. eu pensei que ficava por 100 não, e eu não tô aqui querendo bancar de, nossa, uhum. não não, tá barato, vou fazer um aqui também. Não, não é isso. É que não. você tá na realidade do aquarismo sim. sabe como as coisas são caras, eu sei né? Como é que quem não tá nessa realidade pensa que a gente vai gastar sim. Teve um cara esses dias que achou, perguntou se eu gastei uns 80 mil. Cara, você gastou uns 80 mil? Eu falei, 80 foi só um vidro, irmão. É, mas é. Quem tá é nesse mundo sabe né? como as coisas são caras, né? Sim, sim. É, é, infelizmente, é, é o que eu falo, né, cara? É, aqui no Brasil, eu ia falar do aquarismo em si, né? É, mas o aquarismo é só o reflexo do que acontece né, no, nosso, no nosso país, de modo geral. A gente é muito dependente de produto importado, então Sim. isso acaba encarecendo tudo, absolutamente tudo, tudo cara. Tudo. tudo. Então, infelizmente, para a gente ter um tanque desse aqui no Brasil, a gente gasta em torno disso Com aí. Com certeza. Né, e, olha que... e ainda vê os peixes, né? Que aí cada um coloca aí. o que gosta. Não entra que... aí, aí é sem limite, aí é sem limite. <laughs> desse detalhe não, brincadeira é... Ó, um os teus hoje, deve estar tá custando em torno de quanto, só o pessoal tem uma noção então cara, eu só sei de um a venda no Brasil hoje, que é na, na, na loja Monster Shop que se eu não me engano está por 32 mil reais um, um pequeno, esse meu está com tá meio quase, né? então é por aí ver, mas é, é sem limite, <laughs> igual eu tô falando é... o céu é o limite é isso é. aí mano então é, é um dia quem sabe né Daniel a gente não fica mais independente é, tem indústrias novas do aquarismo surgindo por aí né? tem algumas é. indústrias antigas que estão se atualizando então eu de verdade torço muito para que a gente fique quanto menos dependente né, é, do mercado externo melhor as que minhas vai... aqui é um exemplo, né? Se reproduzissem, Sim. porque hoje não existe no Brasil, nunca reproduziu. É, que eu saiba, e eu estou em grupo do país inteiro, nunca reproduziram. Então, é uma coisa que é muito caro. Se for parar para pensar, hoje um aruanã dessa adulta não é menos de 10, 15 mil reais. Não. Já pensou se eu reproduzisse? E como seria, Ó, né? Pro seria um preço noção... muito mais acessível. Você tem a Cross, né? Sim, a Crossback. A Cross hoje, lá na Monster. Tem a última cross né, lá da Monster. Tá, se eu não me engano, em torno aí dos seus 10 mil e alguma coisa. Quase Sim. 11. E, e, e adulta já? Provavelmente não. Ela tá com uns 40 centímetros. É, então então já tá, já tá com tamanho. Cresce um mais. Né, ela chegou um pouco menor. Né, o valor não mudou, mas ainda cresce. Obviamente cresce Sim, mais. Com certeza. Então. É, inclusive, que a gente sofreu até aí com, com restrições, né? É, o Sim. Ibama, infelizmente. Hoje está proibido na né, importações. Exatamente. Isso vai levar o custo mais ainda. Com certeza. Ou seja, hoje, ou, ou a gente consegue adquirir últimos exemplares de algumas lojas, como na Moncher, né que tem os últimos exemplares lá. Ou então a gente compra de outros aquaristas né, que estão se desfazendo. E a questão tá aí, né? O cara que vai se desfazer e tá por dentro do que tá rolando no mercado, ele não sim. vai se desfazer pelo mesmo valor que ele pagou. Quem quiser sim. uma crossback, corre lá na Monster Shop que, que é não vai achar fácil, não. E o preço tá bom, hein? O preço tá bom. Sim, ontem sim, mesmo, ontem mesmo anunciaram num grupo que eu, que eu tô aqui, uma por 15 mil. Então, o é um preço de vocês, ainda mais loja, querendo ou não, tem custo altíssimo, uma despesa altíssimo, tá com um preço lá... muito bom a Superhead está 16 mil e a Superhead ainda está maior, está bem maior, Sim. Né, do que a, a Cross e tem, ó, só tem a, a Blue Base, a Crossback e a Super Superhead são as Super três Red. últimas asiáticas que a gente tem por lá e talvez, eu não sei, eu não vou falar não porque eu já vi em outras lojas, mas dessas três variedades, cara, talvez sejam, se não forem as últimas, umas das últimas, né, porque a gente vê muito Banjar, né? É mais. Sim, cross, sim, é mais comum. É, Cross. Blue Base e Superhead já é mais difícil. Sim. Então. Torcer para que volte aí as importações, Isso. né? Pra... A, a, a torcida fica nessa aí, né? Para que nossos amigos lá da, da Vision voltem a importar aí as aruanãs, as, as tão sonhadas, né? A asiáticas asiática Olha só, rapaz, sim. eu que visto. Asiática, já tem uma tatuagem para fazer de anã Asiática. Cara, Alô, de, eu, se assim ficar bom, eu vou fazer também, que eu morro de vontade de fazer. Se Alô, ficar bom, me canal, fala quem, quem é o tatuador. Que, eu vi um e eu não salvei a imagem, cara. Ficou perfeita. Detalhe das escamas e eu não salvei a imagem, não, não sei quem foi, é, é o que me mas me eu tenho muita tradição, vontade de fazer pra fazer a tatuagem da Arona é justamente o detalhe das escamas Sim. dela, mano as, as bordas mais coloridas isso, o centro, isso, é muito isso. massa e Esses eu vi uma detalhes. perfeita, cara, mas eu não me lembro não sei quem fez eu, tem que ter salvo te pra falo. fazer eu fazendo direitinho eu vou te falar vai, com vai ser meu cobaia, então <laughs> Ai, e aí também tem a logo do canal, né, que é a Arona Asiática também e eu não tenho a, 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 a asiática aqui ainda rapaz Le, leva a ter... última da loja para casa tem que liberar logo isso também velho pelo amor de Deus oi mama dá uma, dá um aí para gente véio. pelo tá. amor de Deus dá um lote tá de sacanagem tá zoando <laughs> Porra. enfim é, vamos lá aqui ó, o Felipe J tá mandando os parabéns aqui ó pelo é, é, a questão do do, do do valor né do, do tanque o Léo Caruaru mandou aqui, ó, sou fã do Daniel, o melhor e mais bonito tanque do Brasil. Valeu, Tem tá valeu. um fã, irmão. <laughs> Aí é fã mesmo. <laughs> Obrigado. É, a gente mano, tava valeu. falando, cara, o que eu, eu falo que é, é muito importante. Aqui, é, você falou dos haters, né? Mas, cara, ler um comentário desse aqui Sim. dá uma animada, sabe? Motiva Com a gente. E, então... e é, uma, é uma fraqueza da gente, na verdade, porque Sim. você pega um, um vídeo igual, eu postei esses dias no, no Instagram, um vídeo com 700 mil visualizações, e aí, cara, todo mundo elogiando, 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 aí uma pessoa vai lá e fala uma coisa negativa, e a gente quer responder. Então, a gente tem que amadurecer é. mesmo e largar isso pra lá, porque 99,9% apoia, aplaude, curte, aí a gente é. dá... dá, dá moral para 01 por é erro da gente mesmo é isso aí mano é, eu, eu mesmo né eu tô no YouTube desde 2018 tem seis anos no YouTube sete anos no Instagram é, e cara eu já li muita coisa que eu não queria né já Sim. vi muita coisa que eu não queria é, mesmo a gente se esforçando né você sabe disso mais do que ninguém também para fazer o melhor para entregar o melhor para galera Sim. Eu, eu aposto com você que você não fez esse tanque só por você. Você fez isso também pensando na galera, pensando no coletivo, assim, em cara. Eu preciso mostrar que dá para fazer. eu Preciso mostrar como, como se faz. Você não pensou só no, no seu particular? É claro que é um sonho seu, mas hum. só de você ter gravado tudo aí e postado, isso mostra, já mostra que, que né? a gente tá pensando em outras pessoas também. Exatamente. Se fosse só, só para tá mim mostrando. eu não postava. Isso, mano, a gente não mostra porque a gente quer se aparecer, quer, quer, quer se mostrar melhor do que o outro, não, jamais. Né? O cara, o cara hum. que, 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 que vem do, do humilde aí, né? às vezes que vence na vida, compra um carro foda, às vezes ele grava. Não é porque ele quer se mostrar ou ostentar que tem um carro foda. É porque ele quer, ele quer mostrar para as pessoas que sim, é dá para ter, que é possível, entendeu? Então. A gente, às vezes, infelizmente, acaba lendo muitos comentários né que a gente não gostaria. E, de fato, né, o que você falou aí é algo que a gente tem que trabalhar na nossa mente para que esses comentários negativos é, não venham nos afetar. né? Porque, Sim. se, cara, é, se afetar a gente, infelizmente a gente desanima né, e as coisas começam a desandar. E nessa de desandar, mano, é, é, a gente acaba postando menos vídeos, ou acaba até parando de postar vídeos, como eu já vi em alguns casos, em alguns uhum. canais bons, que acabaram parando. Então, é... É, não é fácil. Né? Eu também tive que desenvolver essa, vamos dizer assim, essa capacidade de ignorar um pouco esses comentários negativos e focar mais na galera ali que está com dúvida, que lança comentário positivo para dar aquela sabe aquela motivada para continuar mano energia porque positiva né? é muita gente também muito invejoso né mano tem muito invejoso demais é por isso que eu não tinha não fiz o vídeo falando de valores e tudo porque é, tem é infelizmente complicado. tem infelizmente tem muito, tem. Tem muito infelizmente mano é, agora uma pausa bem rápida bem rápida são oito e sete agora uma pausa bem rápida só para a gente falar do nosso querido patrocinador nosso querido seu Roberto. Alô, seu Roberto, seu Roberto. Eu vou pegar o contato do senhor e vou falar assim, ó, seu Roberto, estou indo aí na chácara para poder filmar e mostrar para o Brasil como que você faz para reproduzir todas essas plantas aí, para enviar, né? para pra... o jeito que você faz. Mano, a gente tem que mostrar isso para o Brasil, seu Roberto. Eu vou aparecer aí na chácara Takeyoshi, para a gente poder fazer esse vídeo. E é óbvio que eu estou aqui falando agora da chácara Takeyoshi, que é nosso parceiro, nosso patrocinador, né? E falar para você que está querendo botar uma plantinha no seu aquário, está querendo montar um aquário plantado, procure plantinhas da chácara Takeyoshi. Vale muito a pena. Eu tenho aqui, ó, tem um aquário plantado que eu ainda não mostrei. É segredo de Estado ainda. Mas aquário plantadinho que eu tenho aqui, ó, full chácara Takeyoshi. Vale muito a, a pena, plantas de cultivo emerso muito saudáveis para vocês, né? E tá aí disponível em várias lojas espalhadas pelo Brasil. E tem também uma galera aí que envia as plantinhas aí do seu Roberto Brasil inteiro. Então fiquem ligado. Alô, seu Roberto, Chacara tá aqui hoje, os melhores plantas aí que nós temos de cultivo emerso do mercado. Valeu? Então, ó, ficou o recado aí pessoal, né? Ficaram ligados? Então é isso. Chacara Tech tá hoje. Grava esse nome aí. Aô, ô, Daniel, né? tá que hoje, ó, se precisar de plantinhas aí, ó, de rizoma, microsora, anúbia, de repente, para colocar no tanque, sei que vai ser Até um Até pensei um difícil, em colocar né? umas anúbias ali no tronco, hein? Ó, tá que hoje é uma opção aí para você colocar umas anúbias aí no, no seu tanque. De repente a gente troca sim. uma ideia para desenrolar isso aí, mano. Vamos, vamos sim. Lá, vamos lá, vamos, vamos continuar aqui a, a live. E tem, ó, uma pergunta aqui do Bevilém. Cara, o pessoal gosta de saber de valor, né, mano? Qual o valor em média da Aruanambina? Ó, eu vou falar que hoje em dia eu não faço ideia. Faz muito tempo também que eu vi o preço da rua mano. Na época. É, tem quanto tempo banana, que você pegou né? a sua? Cara, já tem. Já deve ter uns três anos que eu tenho essa aqui, hein? Essa maior deve ter uns três anos já. Ela... Eu tinha outra, mas eu perdi infelizmente. Mas hoje, hoje, é outro peixe também que não se encontra, não, não acha fácil. É só quem tem aí nos aquários aí para vender, né? Devido a essa, essa proibição. Mas hoje é em torno de quatro mil reais do tamanho dessa minha aqui, em torno de quatro mil reais. É nessa, eu imaginei nessa faixa aí mesmo para saber. O a banana, né? Agora, se ele estiver perguntando daruanas da asiática, Albinha, aí é sem cara, claro. aí. Aí, mano, aí você tá pedindo para é, deixar aí, um, né? um Golf GTI, né? Um rim. O <laughs> é, Albina, inclusive, aqui no Brasil. Tem uma, cara. Que eu saiba, tem uma. É. Eu acho que só uma, né? É. Tem uma. Que eu saiba uma. É, inclusive, foi oferecida a também, ela. Que eu saiba também só uma. Mas é nessa faixa aí. É. Né? Isso há alguns anos atrás, né, Daniel? Já tem um tempinho, né? Eu nem sei se, tem ela, se ela está viva hoje ainda, mas é, até ela, me ofereceram ela na época. Mas é, é muita grana, é muita grana. E, ah, é um bicho fantástico, inclusive Cê eu é, sou louco. tão fissurado nesse bicho que por um tempo eu usei a Arona Asiática Albino como plano de fundo né no meu celular. Toda vez que eu desbloqueei a tela tava ela lá. No é plano uma raridade, fundo. né? Nossa, um animal. E eu sou fascinado, cara, com albinismo, chantismo, essas mutações genéticas. Eu sou fissurado com isso. Eu, eu sou o cara. Eu sou o cara mais. Vou dizer assim, meio naturalista. Eu Gosto do bicho. Não, que, albinismo, inclusive, até o pessoal entender, não é um peixe híbrido, tá? Tem muita gente que acaba confundindo, né? Acho que o que o peixe albino o peixe xântico aí, né, os peixes que sofrem de, de, de mutação, que a gente chama de xantismo, né, Sim. eles não são híbridos. É uma mutação genética natural. Né, isso pode, Sim. inclusive, ocorrer de fato na natureza. Né, só que é extremamente raro, é extremamente raro disso acontecer Sim. na natureza. Inclusive, peixes albinos, infelizmente, a expectativa de vida é muito menor, né, até é, é um peixe que é, que, é uma que, mutação que é muito genética descosto. mesmo. É isso. É, de, então não é não é questão de ser um, um animal híbrido. Mas eu curto mais os mais tradicionais, vamos dizer assim. Né, só que, cara, eu já vi alguns tanques lá fora, eu, eu não sei se foi no teu canal que eu vi. Por um tempo estava tentando manter só peixe albino, é impressão minha, mano. É, eu, eu tive na, na no meu aquário da sala. Uma época que ficou quase tudo albino. Eu, eu cheguei a falar de, de, de deixar e eu curti tanto, cara, porque o aquário com fundo preto, os peixes destacaram demais. Eu tinha três Eruanãs albinas, é, tinha a Cachara albina. Cara, eu, eu tava fascinado com aquilo. Fascinado. E um Pacu albino. Eu, nossa, eu, eu, eu curto mais, Eu gosto mais. O, o Pacu albino dá trabalho? Eu, o meu aqui ficou uma semana aqui em casa. Eu tive que tirar. Meu, ruim? Meu Deus, aquele é filho do daquele ser esquisito. <laughs> Cara, ele, ele, ele não deixava ninguém em paz. Mas ele invocou com a minha cachara, porque a cachara é um peixe que fica parado, a noite inteira dando aqueles estouros no aquário. E eu falava, gente, o que está que acontecendo? O que está que acontecendo? No segundo dia eu já, já falei, eu vou lá para ver o que, que é. Ele A cachara lá quietinha, ele chega e dava aquela mordida no rabo dela e ela estourava dentro do aquário e ela é gigante. E eu falei, vai quebrar a casa inteira desse jeito aqui. Foi. E ela ficou aqui em casa, barco, acho que caralho. não ficou nem uma semana, cara, eu tirei ele. Eu falei, não, não tem como criar. Era um sonho que eu tinha, um peixe lindo, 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 lindo. Mas eu não consegui criar, não. Olha, era... Você quer ver, a gente tá falando do Paco Albino, mas são dois peixes que eu ouço o pessoal falando, que assim, mano, o peixinho chato da, da moléstia é o, é o Paco Albino, e também tem o dourado, mano. O dourado. O dourado. Muita gente me pergunta, tá aí a resposta, por que eu não vou colocar um dourado aqui? O dourado também, ele é encapetado, irmão. Aquilo quando dá para pegar os outros de porrada, nada faz ele parar. Nada faz ele parar. Não dá, não dá. Se ele cismar, já era. Vai bater, é, do... vai morder. O dourado, é, é, é aquele peixe que se ele não. não, não, não não um bater o bicho, até o bicho partir para outro planeta, ele vai fazer o bicho pular do aquário. Eu já vi muito isso. Com disso. certeza. Até, e, até a importunação é muito são. grande. E, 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 o, e o problema maior do Dourado é que ele, ele parece que ele tem a cabeça dele é, é tão tão óssea. E, porque os Tucunares, por exemplo, briga ali, um domina o outro, aquele vai pro cantinho, beleza. O, o Dourado, não. Ele pode apanhar o que for que ele não para. Ele apanha, apanha, tá lá de novo, dando pancada e batendo. É, é um... É um, um, um Holyfield da vida, não tem como. É imparável. Quando ele dá para ser atentado, tem que não tirar. Tem não, não, tem não tem como. Não tem jeito. Mano, agora curiosidade. A gente falou agora de, de, de pular do aquário, né? Num uhum. mega tanque aí, você colocou alguma tela, alguma coisa para evitar isso? Não, na lateral eu tenho onde eu, onde eu coloco os peixes. Hoje mesmo eu ainda falei, eu preciso colocar urgente. Eu estou colocando um, um negócio lá, mais improvisado. É, todos os dias eu, eu coloco, mas por cima não tem como, porque ficou alto. A água, da, eu coloquei essa parte de, de, de tijolinho aí para cima, então tá bem alto o nível da água. Acho que os peixes não vão conseguir pular ali, não. Acho que não, né? Mas a parte mais baixa, eu, eu quero colocar uma rede, colocar algo mais, mais próprio. Estou colocando coisas improvisadas lá para colocar, mas um peixe igual esse atraque aqui, se for lá, não tem nada que segure, mano, porque é uma porrada gigantesca. e É muito forte, mano. Muito forte. Então eu preciso colocar ainda, só naquela lateralzinha onde eu coloco os peixes, onde eu alimento ali, eu quero colocar uma rede ali, algo bem bem, bem arrumadinho. Por enquanto, tá improvisado. É que, é que a gente fala, né, Daniel, de, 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 do peixe pular, e aí tem gente que não não, não tem aquário jumbo, nunca teve peixe jumbo. E que não tem, não consegue entender, mano. Uma rua grande, um atraque grande desse aí pula num aquário, vamos dizer, um aquário tradicional, né? Mesmo Sim. com tampa, mano, o bicho arrebenta tudo. a tampa, velho. Ele quebra e vaza para fora. Isso Cara, é você isso. acredita que eu já perdi? Que eu cheguei, tava no chão, que pulou do aquário à noite e morreu, uma raia. É algo assim que você fala: não, não tem como, a raia não pula. Não é aquela pula, mas ela nadou e passou por cima da tampa e caiu no chão, amanheceu morta é no chão. teus, hum. Osteus, cara, um peixe totalmente parado, pula, não, não tem como, pula. pula mesmo. Pula mesmo. Para quem perdeu a raia, não duvida de mais nada, qualquer coisa vai pular. Olha, cara, eu já vi né, um, um, um amigo meu, inclusive, mandou até um abraço pra ele, Gabriel Bassin, lá da Amazônia Discos, né, ele perdeu um disco selvagem lá da empresa dele, ele até chegou a filmar. O, o disco selvagem pulou do aquário e o aquário Quem tinha imagina. tampa. O aquário tinha tampa. O disco conseguiu passar por uma frestinha assim que só dava de fato para ele passar com passar o corpo de lado. dele. de lado, assim, certinho. né ele perdeu um disco selvagem por essa frestinha. É muito louco. É. Entendeu, O então, assim... aquário tem que ser tampado, não adianta. Eu tô e... vacilando aqui, na verdade. Confesso que, que eu já, já teria que ter feito algo permanente, porque tá, o que tá ali provisório ali, se um atraque desse resolver, é, arrebenta com tudo e amanhece e eu... no chão. E o atraque tem qual tamanho mesmo? Tá com quase um metro. Nossa senhora. Gigantesco, tá cara. Gigante, gigante. Pô, você já parou pra pensar que esse bicho ainda cresce mais, eu, Deixa crescer. <laughs> agora ele tem espaço. O problema é quando ele começar a querer morder os amigos ali dentro. Né? Não, aí ele vai. A gente, vai, tem ir, a gente mas... faz uma oração, uma novena aí para ele poder. Ah, mas ficar esse peixe caminho. não sai daqui mais. Ele, ele comendo o que for, fazendo o que for, esse peixe não sai daqui mais. É, se for preciso, eu tiro os tocunarés, tiro. Mas ele vai ficar. Ele vai... já está é, é tá apegado, já, já virou, já virou, já virou filhinho. Filinho. É, e esse peixe eu sempre quis pegar de volta. Para mim é um dos peixes mais bonitos do, do que tem no Brasil hoje. Não é brasileiro, né? Mas é, para mim é magnífico. Eu, ó, um que peso aqui na live, viu, Daniel. Vamos ver se você conhece. Você conhece aqui, ó? Fish Pet. Sim, Fish Pet é de Goiânia aqui, <laughs> parceirão. Parabéns, duas Parceira peras de aquarismo. Esse mega tanque do Daniel. Deixou de ser referência no Brasil e se tornou referência no mundo. O Jonathan mandou aqui pra gente, ó. E oh. também, ó, Aquamanche Brasil. Você conhece esse cara? Ah, esse aí é ícone, né? Esse cara, <laughs> monstro. Hoje eu bate papo com ele. Hoje a gente postou um, um Will's aí junto. Cara fantástico. O Anderson é referência aí no Brasil hoje. Acho que, acho que é o maior Instagram de, de aquarismo do Brasil, é o Anderson. Aquário. Perfeito, Sim. não tem o que falar. Aquário maravilhoso é dele, mano. Maravilhoso, cara. Aquilo ali é... é de encher os olhos de qualquer um. Ah, ele mandou mensagem aqui pra você, ó. Parabéns, Daniel, pelo mega tanque. Você é brabo. Ele mandou aqui oh. embaixo também, ó. Passar Obrigado, pelo Anderson. que você passou nessa montagem e perseverar é pra poucos. Iluminado e é abençoado, ó. Oh. Amém. Obrigado, Anderson. Show! <laughs> O Clebão estava perguntando aqui. Ia, ia perguntar do. Ah, não, ele falou do, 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 do Tucunaré achântico, né? Sim. Né? Que é o Tucunaré Axântico, o Clebão. Acho que não vai dar tempo, de repente, do Rafa pegar a imagem aí. Mas é um, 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 um Tucunaré amarelo. Não, não, não Tucunaré amarelo, né? Um ciclo Não um comum amarelo. Né? <laughs> Na verdade, é um quebre mas ele. É, ele, é um quebre ele... Isso aí. Só que ele, de fato, literalmente ele fica amarelo, amarelo, a cor amarela, entendeu? Sem então, as faixas tradicionais pretas e tudo. Isso aí, para quem não sabe, o xantismo, né? Essa mutação genética faz com que o animal... Como se fosse o albinismo, corpo. mas ao invés de branco, ser amarelo. Isso aí, exatamente. Eu já vi, pelo menos, o tucunaré, né? O tucunaré xântico, a traíra... Mussum... Moçum, eu tinha um moço uma coisa isso. mais linda, mas ele voltou a cor e ficou normal de novo. Depois de uns... mais de ano, cara, amarelo, a coisa mais linda do mundo. Depois, de repente, ficou preto. Eu vi também, foi um Atraque, mas não foi aqui, foi na Gringa. Sim, no Brasil não existe nenhum, não. Foi na que Gringa, foi traque... também não. Mas o quê? É, mano, assim, uh, tem mais peixe. É que agora eu esses de dias, cabeça... cara, o cara até me prometeu, o cara tem um... um... Um tambaqui completamente chantique, completamente amarelo, uma barra de ouro, um tambaqui. O pacu. cara lá do Amazonas, ele até me prometeu, falou, cara, o dia que eu pegar ele aqui, que ele tá num lago, a gente tá engordando, e eu tenho a foto desse bicho, é a coisa mais linda do mundo, cara. É um pacu albino, só que todo amarelo, no caso, irado. pro irado. irado, irado, a coisa mais linda do mundo, bicho de uns 4 quilos já. Ia, que... ficar, ia ficar a coisa mais linda aqui no tanque, cara. <laughs> o olho chega a brilha do Daniel. Nossa, fiquei louco. O cara tá lá em, em, em Rondônia, cara. Eu falei, cara, eu dou um jeito de buscar. Ah, vamos dar, jeito, vamos dar é. jeito, velho. Vamos <laughs> dar jeito. E o chantismo, é até legal falar, ele não ocorre só em, em peixe, né? Tem animais, por exemplo, alguns répteis. É, já vi tartaruga de casco mole e ou seja uhum. a, a tartaruga de casco mole que ela não é infelizmente ela não é permitida a venda aqui no Brasil né mas ela lá fora como era uma tartaruga de casco mole ela não precisa de área seca né no aquário então ela pode tranquilamente viver mesmo de boa dentro de um aquário jumbo é por isso que lá você conhece o pessoal da Pedra... Predatory fins Sim, sim, conheço bastante o Rodrigão. O lá. Rodrigão lá que é brasileiro, inclusive, né? Sim. É, é, ele tinha no aquário dele lá no, no principal uma tartaruga de casco mole, só que era albina. Uhum. Então é uma tartaruga eu tenho que, uma de soft fato, shell aqui albina. Ela, ela, de fato, ela pode viver dentro d'água. De, a, a minha, cara, nunca quis sair. Eu fiz agora aqui plataforma para ela. Ela nem não tá nem aí. É só na água. Ela não, não, não sai. É que o pessoal confunde um pouco às vezes, acha que tartaruga é tudo igual. Não é, galera, pelo amor de não, Deus. Não, não é. é. A tartaruga, tartaruga Não precisa, enfim. Não precisa de, de, de ser. O, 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 o tigre d'água, por exemplo, o tigre d'água já precisa. Né, sai, né? É, o tracajá, tracajá já precisa, né? Mas já um. um uma, o Jonathan da Cispete já tem muito massa lá na, na, no, isso no aí, lado de dele lá. Tem E Tem um lá. apoio, né? Sim, é, tem uma no, no... plataforma lá para ele tomar um solzinho. Isso, isso aí. Lá no, no tanque do Jonas. Eu acho que pega a luz natural também lá. Sim, pra ele é sim. maravilhoso. Sim. Até porque, se for ver o preço da lâmpada UVA e UVB lá para ela, filho, ele vai cair com é, pra é louco. <risos> <risos> então, é um bicho aí que, de repente, vamos ver, né? Se melhora a situação aqui para gente, que é um bicho muito foda. Você sabe? Muito, né? muito, sabe. muito, muito, muito. É um bicho muito maneiro. É agora que o, o Filipão mandou aqui do... Acho que foi do, do Pacu, cara. A gente tá falando do Pacu que morde tudo e todos. Mandou aqui. Que teve um também. É. É, aqui Tem a galera agora aqui é... chegando, mano. Tem a galera foi chegando na live agora, né? agora aqui. O pessoal tá atrasado, hein? <laughs> a gente tava falando de, de bicho pular do aquário, né? E aí o, o Anderson mandou aqui do, do Aquamante que a aruanã dele pulou três vezes nos últimos dois meses na hora da alimentação acho que está ficando desproporcional no meu aquário 75 Assusta. centímetros de aruanã o bom é que a aruanã, a aruanã dá para manter, né diferente de outros peixes, a aruanã ela, ela, ela se dobra muito para virar, então a aruanã dá para manter o, o aquário do Anderson é um aquário com, com dimensões muito boas dá para manter sim, mas outros peixes talvez não, porque o atraque por exemplo, é todo duro para virar então, lep, o, lep não dá... teus. o lep é todo duro. Às vezes ele tem que virar para cima, porque de lado ele não vira. Mas a aruana não, a Aruanã é qualquer espacinho que tem, ela se dobra e vira. Dá para dá para manter ela lá mais um tempinho. Tem algum, algumas pessoas aí que gostam muito de pirar o cu, por exemplo. né? Sim. O operar o cu seria um, um meio caminho ali entre a Aruanã e o lep sosteus. Ele não Sim. é tão, tão rígido Tão ali duro, como o lep mas sosteus. também não vira em qualquer lugar. Isso aí, exatamente. Na verdade, o pirarucu, assim, a, a parte do, do rabo dele até vira, né? A, a, a frente não é durão. Não. Mano, e aquilo ali é osso puro. Com é certeza. Osso puro. É um pra quem não sabe, a cabeça ali, a parte. A gente chama de rosto, essa parte frontal ali do, do pirarucu, é osso puro. puro. Então, imagina você tomar na porrada daquilo ali, meu irmão, você desmaia. Você... Desmaia. <laughs> Tem cai vídeo pra aí, trás. a galera apagando aí com a cabeçada. Você cai para trás com a cabeçada de um pirarucu. Sim. E aí o problema grande dele é esse, né? Que é, ele é muito semelhante à parte de, de manobrar né? dentro de um tanque, igual ao, ao Atraque, ao lepe. Uhum. Isso acaba impedindo um pouco, um pouco não, muito, né? Até porque o pirarucu <laughs> é o maior peixe de escamas do mundo. E o crescimento é então, muito rápido também. Né? Muito rápido. Muito rápido. O pessoal não imagina. Cara, não, eu, eu já acompanhei o crescimento de pirarucu. É, é é quase é assim. olho nu. <laughs> em um ano, cara, esse bicho passa fácil de 60, 70 centímetros, né? Mas, dependendo de onde você, você estiver criando. Quantidade também, de alimento né? e tudo. Né? Isso aí. É, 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 se estiver criando num lago, então passa de um Vai ano. Embora. Vai embora. Vai embora. Vai embora. O bicho cresce muito rápido muito rápido. O pessoal me pergunta, ah, Matheus, o que você acha? Pirar o cu aquário e tal. Cara, pirar o cu a é, é, aquária é, é, engorda. Engorda rápida, né, a curto prazo. Pra soltar em algum lago. Isso aí. Né, o próprio o, o tanque do Natan lá, o Amazonas Sim. 10, tava já com, desistiu. Um, sei lá, <laughs> 10 pirar no, no, no tanque, eu acho que ele tinha 12 Soltou lá. tudo em represa lá. E... Soltou tudo Vai lá no, no, a toda. Na, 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 na fazenda lá da, da família, né? E... e os bichos já estavam grandes no tanque. Eles tavam... Tinha um lá que tinha 2 metros. Tinha, tinha um, tinha. Eu, eu não sei se, se chegou a dois, mas tinha, tinha peixe lá com um metro e meio lá, gigante, muito gigante. O eu tanque um, comporta, um sim, pouco. mas, mas no o tanque dele é gigantesco. É mas grande. Um, no, eu não acho que seja viável, não. Eu, muita gente me pergunta também, vai colocar pirarucu, galera? Não vou colocar pirarucu. Pirarucu é complicado não, demais, galera. É, é muito, muito complicado. Muito. É um bicho cresce muito rápido. Ele Cara, é para eu bonito. tirar a cachara ali daquele aquário agora. É? Todo mundo viu aí o, a, a maluquice que é o um pirarucu daquele. Meu Deus do céu. É uma, uma loucura, mano. Não, o, e o... Eu esqueço. era Matheus, o nome dele, um rapaz que, que... É irmão que do, do, do Natan? É o Matheus. É isso. o não xará aí, inclusive. Ele falou, comentou comigo, mano, Pra tirar foi uma loucura. Tanto de porrada que ele tomou dos e lá E lá tinha, não tinha outros peixes, né? Assim não. Tinha, acho que, uma caranha lá, um tambaqui tinha um, lá. Um, tinha uma, uma pirarara assim. também, eu acho. Um, né? É, acho uma pirarara. Mas são peixes juntos também. Agora, uhum. você imagina se tivesse outros peixes menores juntos pra tirar não. aquilo? Cara, se um, se um pirarucu daquele acerta uma rabada num toco na areia, mata. Já era. E, e o estresse que tudo isso causa... Tipo, Com a raia, por exemplo. Você tem a raia lá dentro. Então, você imagina a loucura... A aventura, né? Que não vai ser. Você é louco. Porque. O risco Para Pra de, você facilitar de... a vida, né? Você tem, tem que. que... A água. Diminuir o nível da água. Sim. <laughs> você imagina você, Daniel, dentro do tanque com, a, com, com algumas arraias, tendo que fazer despesca de pirarucu aquela porra de pra lá e pra não cá. Não dá, não dá. Não dá. Você Porque... vai, vai vai, tomar uma no pé, certeza. Nossa Senhora. Foi você que já, já viu também alguém que tomou uma, uma ferroada no pé. Foi, costume... eu que tomei. foi tu, né, que tomou, <laughs> foi, que eu vi foi. o vídeo lá. Eu, eu já tomei na mão, já tomei no pé. Eu, eu pego ela, tem vídeo aí no canal aí, eu pegando com a mão. Coloco uma luva só para não escorregar e vou lá e seguro no ferrão. Cara, numa dessa aí eu já tomei uma. Tomei uma no pé e uma na mão. É porque eu solto também, né? O rapaz perguntou aí sobre os peixes que eu tenho no, no lago, na, na fazenda. Eu soltei muitas arraias lá também, algum... aconteceram já umas hibridações, a coisa mais linda do mundo. E um dia, cara, eu cheguei lá e, e, e o rapaz que trabalha com a gente falou: Daniel, eu estou escutando um barulho muito grande, muito barulho na parte de baixo da represa. Cara, que eu cheguei lá, tinha seis arraias, algumas afilhotes, hibridagens, e a coisa mais linda. Inclusive, eu tenho uma delas, está aqui no meu tanque. É, mas a coisa mais linda, tinha um, uns, umas 30 caranhas com tambaqui que fugiram da represa e pararam no porcinho abaixo. E eu entrei, comecei a pegar, tem vídeo no canal, peguei aquele ah, monte de arraia. E aí olhei, cara, falei, ah, agora acabou, não tem mais nada aqui. E aí tinha uma papaterra, cara, uma jaraqui lá, um gigante. O cara falou, ah, aquela ali, eu quero comer a laçada, pega ela lá. E eu achei que já tinha acabado e tinha mais uma arraia lá dentro. E eu pisei nela, cara. Nossa! E eu, esse negócio me deu um problema. E eu quase perdi meu pé, cara. Eu creio que eu fui curado por Deus, porque meu pé começou a necrosar, comecei a tomar antibiótico. Dos mais fortes que tinha. E meu irmão trabalha com essas coisas todo dia, eu aplicando ozônio. Meu irmão trabalha com ozônio, mas na área da medicina. E eu aplicando, cara, e antibiótico. E esse negócio foi foi necrosando. Começou o meu pé a apodrecer. Foi uma luta, viu? Mas graças a Deus deu tudo certo. Só de mas, falar. Todo dia tá um, lá pegando agonia. a raia de novo. Só de falar da agonia, porque. Cara, eu tomei uma ferroada na mão um dia. No outro dia eu tava pegando a raia com a outra mão. E eu falei, cara, eu nunca mais mexo com isso. No outro dia eu tava pegando de novo. Tem vídeo aí no canal aí, meta a mão e segura no ferrão dela e pega. Aqui tem coragem, rapaz, tá pensando o é, quê? É, mas assim, é bom avisar o pessoal que tá assistindo aí, ó. Quem não tem as manhas. Não, não entra não, que vai dar. Se tomar a ferroada, irmão, vai dar ruim, vai dar ruim. Ela tem uma bactéria risco. muito forte. Muita gente pergunta se é veneno. Não é veneno. Ela não, não, não é igual cobra que, que injeta não, eu... veneno. Não, é uma bactéria muito forte que, que necrosa mesmo se não tiver tratamento. E dá uma dor... F... Cara, engraçado que a do meu pé, que teve a maior necrose, eu já tinha o... a ciência, que eu já tinha sido ferroado na mão, então eu tratei rápido, mas foi a que mais necrosou. Apesar de eu ter menos dor, porque eu tratei rápido, do jeito certo. E o tratamento do jeito certo é água quente. Só, cara. Agora, o meu da mão, cara, eu se o cara falasse, tem que amputar o braço inteiro. Eu ia falar, amputa, porque eu não aguentava mais. A dor foi subindo, foi subindo, já tava no coração, no peito. O negócio mais não... esquisito do mundo. E água quente, cara. A hora que eu pus a mão na água quente, depois de três horas sofrendo, alguém falou, não, põe a mão na água quente. O que eu coloquei é como tirar com a mão. Então, quem for ferroado por arraia e for tentar a aventura, aí, água, água quente. quente. Não tem jeito. Água quente. É, e o pessoal lá, tem muita história lá na Amazônia. É, é muito... Até mesmo para desmistificar algumas coisas aqui pro pessoal, para quem acha que é mais comum, por exemplo, você ir na praia e sofrer um ataque de tubarão, é muito mais comum você ser ferroado por arraia. Infinitas vezes mais. mais muito mais, muito mais. Muito do que você ser atacado por tubarão, infernando de noronha, por exemplo. Esse, esses hospitais na, na beira do Rio Araguaia, por exemplo, se for perguntar lá, acho que o maior índice que tem de atendimento é pessoas ferroadas de arraia. É, o, o, o cara que eu tinha, eu tenho como referência até hoje dentro da parte da biologia, né, em manejo de, de répteis. Para quem não sabe, eu também sou fissurado em répteis. Eu gosto muito de de serpentes. E olha lá, hein? Quero que vocês peguem esse corte aqui. Não, e depois ficar me zoando aí, falando que eu sou fissurado em cobra. Eu conheço vocês, hein? Vocês são, são maldosos. Né? <risos> <risos> tô falando do bicho, tô falando do bicho. Mas eu gosto muito de serpentes, de lagartos também, né? De alguns anfíbios, como alguns sapos. né E o, o Steve, né? O Steve, que até programa no Animal Planet, é, cara... Era o mestre do, dos alligators, né? O cara, porra, lidava com, com, com crocodilos gigantes. E, e o cara, infelizmente, acabou morrendo por conta de uma ferroada de arraia. E olha só que loucura. loucura. Né? O cara que estava acostumado a fazer manejo de, de serpentes e, e, e crocodilos morreu por causa de uma ferroada de arraia. É. Então, assim, é, acidentes, arraias, inclusive, são, se a gente for botar num ranking assim, né? De animais é, é, com mais acidentes no mundo, a Raia ela tá ali num, num top 10, com certeza. Tá. né? É mais muita do que... gente, Muita gente. É, acho que deve perder, sei lá, para escorpião, talvez, mas é, é um bicho que tem muito acidente na Amazônia, vocês nem imaginam, tem muito acidente com a raia. né Quando a gente vai andar por lá, né? Você também deve ter essa experiência por aí, Daniel. Vai andar dentro do rio, mano? É, ó, arrastando o pé, ó, e com o. Aqui ó, não passa nem sinal de Wi-Fi, né? Quando bate uma traíra no pé, tu já acho que é a raia. Com certeza. Mas arrastar então, os pés é, é a melhor precaução para quem vai tomar banho. Se for que nem louco ó, pisando que nem doido, vai dar ruim. Vai é. tomar, vai tomar. Né? E o pessoal tá, tá, animado aqui no chat participando. Não, tem o Anderson Vieira mandou uma mensagem aqui no chat ó, perdi meu de Golfinho. Tava lindo, meu primeiro ciclídeo e pulou com a tampa fechada. Era vidro meio leve, ele bateu e caiu em cima do vidro. Olha só. Então, é raro, mas acontece com frequência. Exatamente. Né? Infelizmente, acontece. Acontece. Eu já vi muita questão aí de. de... Aruanã é mestre nisso, né? Não vai pula da Levanta na tarde, a tampa. Levanta a tampa, cara. O certo que é colocar peso em cima também, né? Peso em cima Isso da aí. tampa, porque. Tentar, ao máximo ali, fazer com que o bicho não consiga deslocar né, a tampa, né, nem deslocar de lugar a tampa, né, e nem tirar a tampa, né, derrubar a tampa. Sim. Né, eu eu tive um, tinha um amigo que ele, ele tinha um aquário jumbo, e o cara fabricou o aquário jumbo para ele, fez aquelas tampas de vidro que normalmente já vem na com aquário, né, uhum. e colocou a, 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 a tampa de vidro. Mais fina do que o vidro do aquário em si. O aquário era de 12 milímetros e a tampa acho que tinha, sei lá, no máximo 8 milímetros. Uhum. Cara, botou aruanã, aruanã cresceu, aruanã pulou. O bicho é forte mais. A gente subestima a força do peixe, o peixe é muito forte. Cara, a cachara que eu fui tirar aqui anteontem, não tem lógica a força daquele bicho. Então a gente subestima. Um peixe daquele, se ele, se ele resolver quebrar uma tampa dessa, vai quebrar fácil. É só ele querer. É, tem, tem algumas histórias, Daniel, que a gente conta pro pessoal, o pessoal quer que, é, que é a história de aquarista, né? Igual aquela questão de aquela situação de história de pescador, né? Pesca, pescador fica inventando história e tal. Uhum. Pirarucu, por exemplo, em aquário, pirarucu quebra a trava de aquário, galera. Quebra. Ele dá as cabeçadas na trava e quebra. Com então, certeza. Quando a gente fala... O bicho é bruto demais. É bruto. Então, quer ter aquário junto. Se for um vidro fino, é, se a pessoa for mal dimensionado, um vidro que já está ali no seu limite, com a própria pressão da água, ele pode estourar o aquário. Porque às vezes já está no limite ali e ele vai dar uma cabeçada. É o estopim que precisava para explodir. Ó, Você quer ver um, um peixe que é mestre em rachar vidro? É claro que não é, não é comum, não é acidente comum de acontecer, mas já vi situação lá fora, principalmente, pangácio. Sim. É um peixe que ninguém dá nada. Mas cara, ele vem louco e bate no vidro. Ele já tem esse comportamento meio louco, né? Sim. Ele Não fica para meio nunca. doido dentro do aquário, nadando para um lado pro outro, meio desorientado. Às vezes, cara, você... resolve de dar uma cabeçada. Você pega peida na frente do aquário, pronto. Já é. Já é o suficiente, tomou um susto, dá uma porrada ou na tampa, na trava, no próprio vidro da lateral. Já é o suficiente para fazer um estrago. Com certeza. Dependendo do tamanho do pangasso, inclusive. Pangasso é um peixe que nada muito bem e é bruto. E aquela face dele ali, mano, também se ele der uma porrada com a cabeça. Muita é... força. É, é, é muita força. Com então, certeza. é um bicho que também tem capacidade de quebrar aquário. Tá aí, ó, um vídeo maneiro para gravar, Daniel. Deu, me deu até uma ideia de gravar um vídeo aí de, de, de peixe que possui a capacidade de quebrar um tanque, de quebrar Nossa. um aquário. Né, a gente pode listar Pirarucu e Pangás, que a gente falou agora, né, pirarara. A própria pirarara, Aruanã também Ó, tem uma, uma lista com maneira certeza. de peixes, com certeza, <laughs> que não pode quebrar um aquário. Né, e, e outra coisa também é rezar para o peixe também não ter nenhuma sequela daquilo, né, porque com certeza. o, o lep quebra, quebra Deus, peixes com, com, com um bico mais igual, igual a cachara, por exemplo. Uh, eu tenho um amigo meu de Goiânia mesmo, que tinha um Tigrino a coisa mais linda, o tigrinos. Cara, ele deu uma porrada, ele partiu no meio a cara dele. Partiu no meio, ficou muito esquisito. A coisa mais... A cena mais bizarra do mundo. Com uma, uma pancada dessa. Ele... É, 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 assim... Às vezes, é, é complicado até falar, né, Daniel? Porque, às vezes, a gente fala assim... Só que a gente, de fato, mesmo procurando pensar em tudo, em algum momento, a gente... Cara, deixa eu passar uma situação ali que... Mano... Tá... Às vezes tem as fatalidades. Não tem jeito. Com né? certeza. Infelizmente vai acontecer... Até porque a gente tá mexendo com um ser vivo é, que não está, não está no seu ambiente próprio. Então, uh, acontece. Vai acontecer. Não tem jeito. Às vezes, é um vacilinho que a gente dá é o suficiente de desencadeia várias coisas aí, né? Sim, cara. Eu, no meu aquário aqui de ciclídeos mesmo, eu procurei montar o, o layout do aquário o melhor possível pensando nos peixes para eles não ficarem presos que às vezes acontece né do ciclif ficar preso no meio da rocha e aconteceu de um bendito aqui cavar por baixo da rocha e o outro bendito o que que ele fez ele foi se enfiar no buraco que ele não cabia e aí ele se enfiou no buraco e não conseguiu Já sair era. aí mano acabei Já perdendo era. um peixe que eu gostava muito porque Cara, é uma fatalidade. Infelizmente, não é. tem como Vai prever algumas coisas. Não tem. Infelizmente. Não é isso não só no jumbo, como eu falei, ciclismo africano, qualquer, qualquer tipo de peixe. Qualquer um. A gente tá, é, não, não pulou um acará aí, um acará. A cara um, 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 um disco selvagem. A cara disco selvagem. Vai acontecer com qualquer ainda. um. Exatamente. Infelizmente, quando se fala de fatalidade, a gente às vezes não consegue. É. Hoje não. Quem tá no aquarismo tem que estar tá pronto para isso, porque vai acontecer, com certeza. Exato, infelizmente. Ó, o André Barbosa mandou aqui, ó. A pergunta pra você, Daniel. Ô, Rafa, puxa lá, André Barbosa mandou. Daniel não gosta de datinoide? Cara, eu gosto, mas eu tenho preferências por outros peixes. Então, é, é um peixe que eu, que eu curto, sim. Eu Vejo no aquário da galera aí, acho muito massa o ataque dele. Mas eu, eu quase peguei um pouco tempo atrás. Até para colocar no tanque aqui, porque o bicho tava gigantesco. Mas acabei falando, Ah, tem outros peixes que eu prefiro. É, é assim com a Poli, como o Politeros, por exemplo. É um peixe que eu acho massa, mas eu não teria. Tem outras preferências. É, o datinoide, cara, se você não encontrar o bicho grande. É. É sofrimento. E demora para crescer. Nossa. Demais. Bicho que demora muito para crescer. Demora. E quando a gente fala que demora muito. É muito. É mesmo. tipo. Você pega o bicho, às vezes, sei lá, com 8 centímetros, para ele chegar a 20, bota aí 4 anos, anos sei lá, 3 anos. É muito é. tempo. É Demora muito, tempo. muito. Então, no caso do Daniel, não tem jeito, mano. O cara tem que pegar um bicho grande já. E para achar é igual a agulha no palheiro, né, mano? Com certeza. Esses dias eu tive a oportunidade de pegar um com 40 centímetros, muito bonito. Mas já eu é acabei. Enorme, já é grande. Aí, sim. Mas eu acabei. Falar, ah, tem outras preferências e acabei não pegando. O Kleber tava brincando aqui quando a gente tava falando de pirarucu. Ele mandou assim: ah, eu colocava um pirarucu, com certeza. É, no meu não vai ter, não. Com certeza eu não vou colocar, não. Pirarucu não dá, mano. Ó, oh, o Jonathan mandou aqui, ó. Um dos encontros inesquecíveis é com Mandi. A dor também é terrível. Já passei também. Nasci, cresci na beira desses rios aí pescando. Já tomei aquilo, dói sem tanto também, viu? Meu Deus do céu dói, dói, dói cara, o esporãozinho dele ali, às vezes a gente não dá não dá nada, né no, no e mandi eu, já to, eu tomei vários de mandi, cara, com, com a pesca subaquática que eu, que eu pratico às vezes tá ruim de peixe ali, a gente acha uns mandis gigantes cara, ah, vou pegar isso aqui mesmo, vai dar um frito cara, é hora que você vai pegar na, na luva ali pra tirar o arpão dele, o bicho se debate inteiro e vira e mexe, você toma uma pregadinha dói, e, dói e dói, dói, e dói, dói. E dói velho pai. Eu já tomei. De mandio, eu já tomei. Já tomei na mão. Ele garrou. Nossa. Geralmente é na mão. Tem um vídeo de um ah, cara, que Tomou na mão, ele foi jogar fora, tomou na outra, vira uma bagunça. Eu sou meio agoniado com, com, com coisa que perfura, né? Uhum. Eu tenho. É psicológico mesmo, coisa psicológica. agulha que... É, é tipo isso aí. Mano, só de lembrar, ó, já dá aquele, aquele arrepio. O esporão do Mandi pegou aqui, ó. Sim, velho. Dói, dói. Ele garrou na. Fui pegar ele com a, com a rede, né? Ele garrou na rede e fui tirar da rede. Aí quando fui tirar da rede. Ele tomou do rede... outro lado. <laughs> Tomei de novo, velho. Mas enfim, Só quem tomou sabe. É raro, mas acontece muito. O Flávio mandou aqui um abraço pra gente. Mandou um abraço aos amigos Kleber, Matheus e Daniel. Tamo junto, Flavião. Grande abraço, Valeu, irmão. Abraço. O Fernando Lima. O Fernando Lima mandou uma pergunta aqui, que, inclusive, a gente estava trocando essa ideia com o Rafa, antes de, de, de iniciar a live aí nos bastidores, né? Ele mandou aqui uma pergunta de cascudo. Daniel, tem intenção de colocar algum cascudo no tanque? Então, cara, eu não tenho intenção, porque o tanque, para quem acompanhou aí, a gente tem parte dele com pedras naturais e a parte de cima com cimento e vermiculita imitando as pedras, mas são artificiais, mas todas elas são pintadas e não são resinadas. Então eu tenho medo de colocar jaraqui e cascudo e eles não só fazer a limpeza das pedras, mas aquilo ali roe que é muito forte, a, a serra que eles têm na a lixa que eles têm na boca, então eu tenho medo deles tirarem a, a tinta, o pigmento das pedras. Então não não tem como, nós não vamos ter cascudo nem jaraqui no nosso tanque. É, e falando por outro lado também, cara, você tem a raia aí no tanque. Sim. sim. É assim, eu já perdi a raia para o cascudo Panac, por exemplo. É um risco. É um risco. Sim. Não é uma regra. Eu sempre falo isso para o pessoal. Se pegar gosto, vai a e... Vai, vai dar bem. Vai, vai dar cagada. Né? Sim. São excelentes sugadores de muco. Tanto os cascudos quanto o próprio jaraqui. Né? O Rafa tem a sorte lá do jar... jaraqui colombiano dele lá é, é vegano ele não gosta de <laughs> não gosta de muito de arraia <laughs> mas se pegar gosto já era nada mais é, tira mano. mas ele está ele, ele, ele ciente já ele sabe que Sim. Tem, tem que, que ficar, ficar ligado mano. não tem, tem que que jeito que a qualquer momento pode dar uma merda danada e, acaba... e é rápido mano. perde o bicho Com muito certeza. rápido infelizmente o, o Anderson aqui do Aquamante Brasil mandou a pergunta, mas dessa vez foi pra mim ele mandou aqui, Mateusão. Percebi que você desmontou o jumbão. Inclusive, foi uma honra você dizer que a ideia do fundo branco veio do meu aquário. Pense em voltar futuramente? Você é um ícone. Porra, mano, tamo junto. Obrigado aí pelo elogio. Né? E, de fato, eu tomei gosto por aquário de fundo branco por conta do aquário do, do Anderson e do Aquaman Brasil. Né? É, eu já Reference. tinha visto outras ideias, né? mas o aquário do, do Anderson deu aquele aquela coragem né vai lá e faz né eu fiz no meu gostei muito né é, eu desmontei o aquário jumbo mas os meus peixes jumbo ainda estão comigo Eles estão, eu tenho um laguinho né eu tenho um lago de 2 mil litros que fica num jardim de inverno aqui na sala né e aí os peixes ainda estão lá né o único peixe que eu não tenho daquela época é o maruanã porque Aruanã no lago é pedir para perder o bicho, né? Nem o lago não é um lago grande. Se não foi aquecido. É aquecido, mas o problema mesmo é que para ela pular ali é muito fácil, é muito fácil. Sim. Então eu optei em tirar a aruanã, mas de resto todos os outros peixes basicamente ainda tô mantendo no lago. É que o lago é mais difícil de filmar, né? Fazer filmagem submersa. Né, mas ainda estou com os jumbões aí, só que eu tenho um espaço aqui, eu só não vou mexer na câmera agora para não desregular aqui da, da live para vocês, mas eu tenho um espaço aqui desse lado que tem, sei lá, uns 3,70 metros e 70, e aí eu estou pensando em montar um, um jumbinho, um jumbinho aí de uns 3 metros e alguma coisa por um, né, não sei quanto de altura ainda, mas eu já tenho o fabricante já do aquário, né, para poder voltar com, com os jumbos pro aquário porque não dá para comparar né mano o lago eu tô tendo experiência muito boa ali no lago e tal mas dei um espaço maior para eles né comparado no meu aquário ele tinha 720 litros que é o meu aquário hoje de ciclídeos, né eles hoje estão num lago de 2 mil litros só que não dá para comparar a visão que a gente tem do bicho num tanque igual você tem aí né Daniel é, é, é para uma para um lago você ver de frente é muito melhor. Então, tô me organizando aqui para poder montar esse aquário maior, para ter esses jumbos de médio porte, né? Porque vocês aqui a gente está falando de brincadeira de gente grande. A gente está falando de atracos de de quase um metro. Né? A gente está falando aí de arona de 75 centímetros. Então a gente está falando Só de bicho irmão. grande. Né? Então esse tanque de, de esse aquário de três metros aqui que eu quero montar já seria para os meus jumbinhos, né? O meu, meus Oscar... Tem um tucunaré o outro ali também, né? Que, que, que seja possível de manter dentro de um aquário desse. né, Isso falando a longo prazo. né, Mas fica aquele sonho né, de, de criança, igual o Daniel teve aí e realizou. Graças a Deus realizou o sonho dele aí do Mega Tanque. Um dia eu vou realizar meu sonho também, que, com certeza estou trabalhando para isso. Amém, amém. <laughs> em breve vai vai vir um Mega Tank com o Brasil aí para vocês também. Ó, <laughs> oh, o... o. o... <laughs> O Kleber mandou aqui, ó. Gente do céu, Daniel já experimentou várias dores peixísticas. Já, pior que já, viu? Quem vive pescando aí vai experimentar. Eu ainda sou louco, quero pegar aí, fica pior. O Kleber, tá faltando. Não, Kleber, que isso, rapaz? Tá faltando do tubarão? Sai daí, o tá... ah, Misericórdia. <laughs> O Flávio está acompanhando, hein? Tá te acompanhando aqui, ó. Está comendo a saga do Daniel. Do parabéns a ele pela positividade e perseverança. Olha aí, mais um, hein? Valeu, Flávio. <laughs> obrigado. Ó, Gustavo Maciel. Gustavo Maciel perguntou aqui, ó. Depois lança saiu, Rafa. Perguntou se o Daniel curte as Snakeheads. Gosto, cara, mas é mais um peixe que eu também tenho outras preferências eu acho massa no aquário da, da galera aí tem, tem muita muita coisa bonita, mas eu, eu se eu fosse algum dia ter algum, algum peixe nesse sentido cara, eu a, a barca achando a barca Nossa. mas aí tinha que ser um bicho sozinho, um aquário sozinho, mas é aquele peixe ali, ali eu queria, hein? ali eu queria mas a, a, as outras são peixes bonitos que eu, que eu gosto, eu já vi umas gigantescas, muito bonitas mas eu tenho outras preferências não já via vi a também, barca não. de perto já, hein? Eu nunca vi. Aí é sonho, hein? Nossa. Cê é louco. Já Isso vi. Deve de ser perto. a coisa mais linda do mundo. As cores. Maravilhoso. Maravilhoso. É louco. Maravilhoso. Show. E nem tava tão grande, né? Tava com uns 40 e poucos. 50. Ah, mas já, já é um tamanho bom, hein? Já é um tamanho é... significativo. É bonito demais, né? <laughs> é lindo demais. assim, de todas as as snakes, né? É, na minha opinião, não sei a sua, mas é a mais bonita que tem. Não, para mim também. Se eu, se eu tivesse algum dia, eu queria ela é, com certeza. Acho as outras bonitas também, mas as outras eu não teria. Não. Mas a, a ninguém acho que ninguém ganha, não. Cara, da, da, da barca é, é a barca sensacional. A Núbia Rodrigues mandou aqui, ó. Vê, vê aí com Daniel se a garopa vai pro tranque Cara, eu perdi essa garopa, ela, ela iria para o tanque, com certeza. É, aquele, aquele peixe é, é outro sonho que, que eu realizei, sonhei demais com aquele peixe, e realizei, mas eu, eu acho que eu perdi ela, porque é um, um peixe que precisa de, de uma água um pouco mais alcalina, e eu bobiei, foi, foi burrice minha, eu bobiei, e o aquário eu acho que deu um picozinho de acidose, e eu acabei perdendo ela, foi... Ali eu chorei, hein? eu tenho várias fotos dela guardada até hoje. É um peixe que, se vier outras para o Brasil, provavelmente eu quero outra, eu quero comprar outra, porque aquele peixe, aquilo é, é bonito sem tanto. Aquele bicho, meu Deus do céu, tem nem palavras. Eu quero outra, se Deus quiser, ainda vou ter. Sabe que é maneira, Daniel? Quando, quando você fala e você comenta dos bichos, a gente vê que tu gosta mesmo do bicho. Cara... Só pelo é, jeito que você fala. É, mano. eu sou apaixonado nisso. Para mim, nada disso é trabalho, nada, nada. Eu tenho que trocar perlon, ter que limpar a vida. Para mim, para mim, eu gosto de ah, Prazer, gosto mano. Mais. Prazer, velho. Prazer. Sim. Velho. Tem é eu é eu literalmente, casa... de verdade, meu hobby. Aqui, ó, atrás de mim aqui. Eu tenho oito aquários aqui que são pequenos, né? Que são é, um, as minhas escolas onde eu gosto de estudar, eu gosto de, uhum. de estudar o ambiente natural do bicho, tentar reproduzir dentro do aquário. Esse é o meu desafio pessoal né, dentro do aquarismo. É reproduzir o mais próximo possível o ambiente natural que aqueles peixes vivem né, dentro do meu aquário. Eu tenho oito aqui atrás de mim. Eu tenho mais um, dois, três, quatro, cinco, seis aqui fora para ser montado. Tem o jumbo, o jumbo, né? Tem um de dois metros. Lá dentro eu tenho o marinho e mais um, e mais o lago. Acho que totalizando aí eu tenho hoje um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Um oito aqui são dezessete, dezessete, quase, né? Isso aí. Dezessete até agora. Gosta né? não, gosta não. Dezessete até o momento. Eu achei <laughs> que mim, eu era mim? doido com cinco. Não, não. Nós, nós é doido junto, caralho. Sim. <laughs> ó, o, o o Flávio falou aqui, ó. Garoupa não dá. Mas curvindo e lo não, hein? Sim, curvina. Eu tinha algumas aqui, né? Perdi elas. É, grande, né? Pouco, te... grande, já, grande, ficou muito tempo aqui comigo. É, uma delas, o próprio Atraque, machucou muito ela na época, mas se recuperou e no final, agora, o que matou as duas foi a minha Cachara. Ela, ela, a Cachara começou a crescer demais. Eu as curvinas estavam grandes, mas a Cachara resolveu querer comê-las e não conseguiu comer. Mas machucou elas bastante e eu acabei perdendo as duas que eu tinha. Mas eu quero trazer agora umas duas bem bem gigantes aqui, que ninguém vai importunar. Eu quero trazer. Eu gosto mais da, das curvinas Agora, galera, não incomoda ninguém. A cor muito bonita. É bem eu boa, gosto. Né? Muito boa, muito boa. Pessoal, agora ó, tá se empolgando na, nas perguntas aqui. Eu tô gostando, hein? Só pergunta boa. Né? A, Núbia, a Núbia fez aqui mais umas observações, ó. Que você já tinha uma, uma top, né? Da questão da garopa. E ela mandou aqui embaixo. Ó, acompanha os vídeos dele há muito tempo. Olha aí que maneiro. Show. Obrigado, Nayara. Obrigado pela força aí. Ó, o Kleber mandou aqui outra pergunta para o Dani. Daniel, quais peixes você ainda vai colocar no Mega tanque para considerar completo? Então, o que eu tenho em mente agora? Eu quero colocar duas cachorras aqui. É, essas, essas, na verdade, assim de tudo que eu sonhei, de tudo que eu pensei, tá faltando as cachorras, mas aí sempre aparece algum peixe que, que com, igual, por exemplo, apareceu essa semana mais um tucunaré que tem a é, metade dele, e que é outra metade normal, então é um peixe que eu, que eu ah, não posso deixar passar. E não tava nos planos, mas peguei, se aparecer outro shunt que eu provavelmente não vou conseguir, vou pegar. Mas a princípio agora eu quero mais duas cachorras e as duas crossback que estão ali para tentar a reprodução delas, né, que também são pro tanque. Duas crossback, duas cachorras gigantescas ali dentro, é, é para fechar. Aí quando aparecer essas raridades aí, eu tenho muita vontade de ter uma pérola albina também, uma raia albina, é, é um sonho de vida também. É, vieram algumas pro Brasil aí, mas eu não consegui. É, enfim, se eu conseguir, eu acabo colocando, mas a princípio para fechar a fauna, as duas crossback e duas cachorras. é, Inclusive, ó, aqui nos comentários, eu tô falando aqui, lendo os comentários e o Rafa deve estar tá louco lá para poder botar os comentários na tela, mano. Mas aqui é, é bagulho doido mesmo, mano. É. Ó, o Jonathan mandou aqui, ó. É, isso, inclusive, antes da gente falar sobre a questão da cachorra, antes que você mencionar a cachorra. Ele mandou. O Dourado não tem jeito, né? Daquela situação lá do Dourado ser encrenqueiro. É, Dourado... É, mas a vontade. cachorra irá ficar top aí. É o Jonathan da Fishpatch que tá perguntando? Isso. É, inclusive eu prometi uma pra ele aí, o dia que eu pegar as minhas... Tem que trazer a dele aí junto aí, prometi. Ah, o Jonathan me deu uma força muito massa aqui no... quando a gente foi montar o meu, meu sump ali. Ele manja muito a questão da, da... do V, do Ozônio. Ele veio para cá, passou o dia aqui, foi, foi massa demais. E eu falei para ele, cara, vou, vou arrumar. Ele disse que sonha também no cachorro, eu vou ter que trazer uma para ele aí. Ó, oh, e de repente, se eu ficar sabendo também de algum fornecedor aqui, cachorro e tal, eu dou um alô também, que eu tenho contato do pessoal, me dou do um alô para você. Só vocês que as, essas a gente vai, vai nós mesmo vamos pescar. Nós vamos, ah, pro... Nós vamos fazer a... o trampo entendi. aí. vocês são... são humildes. Vocês vão lá pescar, pessoalmente. Vamos lá, eles vão pegar <laughs> e traz pro tanque e pronto. Muito bom, muito bom, cara. Vamos lá, cara. O pessoal tá, tá participando aqui. Eu tenho que ler. Se eu não ler, o pessoal vai me detonar aqui no final da live. Se eu não ler, mas pergunta Tem que ler. Tô lendo aqui o pessoal mandando, ó. O Flávio mandou aqui pra gente, ó. Admiro esses caras, que tem mega tanques. Ou o 50... Matheus com 50 aquários e continuam casados. Cara, minha esposa é, é tranquila demais. Benção de Deus. É, quem viu aí o último vídeo aí, né? A, o móvel molhando tudo, aquele aguaceiro. E ela perguntando, cadê o peixe? Preocupada era com o peixe. Mas minha esposa é tranquila demais, graças a Deus. Acertei Mami, a mão. Esposa de aquarista vai pro céu direto, mano. Vai, com certeza. Uhum. Tem umas Mas encrenqueiras é aí, né? Mas a minha, graças a Deus, não... a, a minha no é céu direto também. É eu óbvio não tem que não deixa de passar umas raivinhas, às vezes, né? É. Mas. É, eu, eu a, a, as raivas que eu passava, porque eu menti, eu mentia muito o preço dos peixes, né? Ah, hum. Eu nunca menti, cara, nunca, eu sempre joguei aberto. Ah, eu menti, Comprei eu um muito, peixe muito. aqui de, de, de 10 mil reais. Tá aí. Não tem conversa. Eu, eu, eu sempre fui transparente. Oh, eu mentia tanto preço do peixe para você ter noção que eu, que eu cheguei a inventar a história de que eu pesquei um protopteros só para não falar que eu comprei Na represa um da cidade foi nesse nível eu, eu tenho essa história aí no podcast que eu participei aqui do protopteros que eu falei que eu pesquei aqui no Rio de Janeiro olha só que história de bosta né mas Pensa. eu inventei mas e ela caiu mas... com certeza é. Ela olhou assim, ué, você tá pescando? Quer pescar aqui no Rio de Janeiro, né? É, é na meio difícil, né? É, é, é meio difícil. Ela falou, Mas pesquei, meu amor, pesquei num laguinho ali e peguei esse peixe. <laughs> Show aí, de bola. Aí depois de um tempo, eu desenrolei com o um amigo, né? O amigo falou, ó, oh, mano, pô, o peixe não tá dando certo com no aquário. O protoptero estava conseguindo entrar na bota do aquário dele, velho. Aquilo é lindo eu... também, hein? Aí eu, mano, não, não vou deixar o peixe aqui, coitado. O peixe vai ficar aqui, filho, entrando dentro da bota aí. Vou Uma errar. hora, ele vai, vai, vai morrer, não vai dar. Aí o que, que eu fiz? Fui, peguei o protopteros e no caminho eu fui pensando na história. Né? Cheguei aqui e falei que eu pesquei. Só que, na época, o que eu estava fazendo? A, a grana estava sob controle da mulher. A mulher estava no controle da... É. E aí, eu pra tive pagar. Que pagar. Tive que pagar o bicho. E aí eu fui. Aí, falar, pagou a pescaria, viu? amor. Eu gastei tanto ali na, com gasolina, gastei tanto com lanche, passa tanto aí pra eu pagar a pescaria. O problema é que eu sou péssimo, mentiroso. Eu, eu fiquei naquela, pô, amor, tem que pegar um dinheiro lá na conta pra pagar um amigo aí. Pagar o quê? Aí começa o interrogatório, né? Pagar o Aí quê? já era. Aí virou o Aí... olhar pro lado e já sabe, tá mentindo. Aí fudeu, fica o dia inteiro assistindo o CSI, já sabe as perguntas já que tem que fazer. Já, já é. é. Aí entreguei. Entreguei o a outro. A casa caiu. A casa caiu. Mas, assim, tudo bem, tamo junto até hoje. De boa. E tô com 17 é a claro. 4. Show de bola. Ó, <laughs> <laughs> oh, o... Aqui a Nubia mandou pra gente aqui, ó. Nem fala. Tem um aquatanque de 3.500 litros. Quando eu aumentei, ele quase terminou comigo. No caso, é ela. Isso aí. Aí, tá vendo? Mas. Ah, tá vendo, eu, eu, eu acho muito muito uhum. massa isso, porque assim, é, aqui em casa, minha esposa, minha esposa trabalha com moda, então eu falo: deixa eu comprar meus peixes caro, compra suas bolsas, caras, não tem problema, vai. Isso. Cada um faz o que gosta, tá tranquilo. Não pode passar fome por conta disso. Mas vai, curte, faz o que você gosta. E... e assim é. Aqui em casa, graças a Deus, não temos problema, não. É, aqui em casa eu decidi trabalhar né com isso. Então, na verdade, é um sonho de muita gente, né? De, de trabalhar com aquarismo. E hoje eu posso falar, pessoal, que eu vivo disso. É, não, é, não é fácil, até porque tá crescendo ainda aqui no Brasil então para tirar um sustento tem que dar uma ralada maneira aí mas é possível então tô aqui para mostrar para vocês para quem tem esse sonho que é de fato possível com trabalhar com isso conteúdo com loja enfim cara a gente está chegando no finalzinho da live na verdade a gente já passou até um pouquinho já são nove dois aqui velho. dá até pena de acabar porque tá massa a bate fica... papo. tá muito legal Ô, ô, Daniel, a gente tem que marcar outra. Pra gente trocar mais ideia com o pessoal aqui, hein? Vambora, pra... tô pronto. Pra render mais assunto aí. De repente fazer uma visita aí no, no Goiás. Tá convidado, pra, pra já filmar. Falei, pode Chama o Clebão aí, vem para cá, vamos fazer uma pescaria. Filmar esse tanque de perto aí. Vambora, esse, não, né? Esses tanques de perto seria uma honra, obviamente. Estarei com tá vocês. Convidado, irmão. Pode vir na hora. Só para só ir rapidinho aqui, ó, jogo rápido. Ó, o Rafa já até subiu aqui, ó. A pergunta do Gustavo Maciel. O cara leu meus pensamentos. O Gustavo Maciel mandou aqui: ó, já teve algum Aquário Marinho ou tem vontade de ter um dia? Cara, eu nunca tive Aquário Marinho, não zero experiência com Marinho, mas eu confesso que esses dias eu fiquei muito balançado para montar um Marinho aqui na sala. É, o Paulo Scooby, a gente já falou dele aí né cara ele me mandou foto de uns peixes eu nem sei te falar a, a espécie que é mas marinho jumbo o meu negócio é jumbo eu não consigo criar peixinho cara eu fiquei maluco cara eu fiquei maluco eu falei, eu, eu vou fazer isso eu vou fazer isso e aí só que eu já tinha uns peixes que eu tinha que eu queria colocar ali eu já tinha comprado a Supreme Red aí eu falei cara eu já investi já tô com uma fauna pronta para lá mas eu confesso que eu fiquei Quase que eu vendi tudo que eu ia colocar lá e transformei ele no marinho, marinho jumbo. Aquelas moreias, aquilo me fascina. aquilo Não, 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 é, não é um sonho muito longe ali, fazer daquele ali um marinho, um marinho ah, jumbo. eu apoio. Aquelas eu apoio. moreias. Cara, temos, os peixes que eu vi lá, eu não sei falar o nome, mas eu já vi um com, com peixes anjo que, que, eu, eu não, o que. O que eu faria se fosse no marinho? Eu não, eu não queria coral porque eu, não, eu acho que eu não teria muita paciência para qualquer coisa morre e tal eu, eu acho que eu faria alguma coisa jumbão mesmo é, com, com as pedras ali um layout para colocar mesmo os brutos as moreias os bichos gigantes eu os peixes que eu vi esses dias eu fiquei maluco cara eu não vou saber o nome aqui infelizmente para falar para vocês mas eu fiquei muito tentado fiquei louco é, eu eu também sou meio suspeito de falar já levantei essa hipótese aqui do do jumbo marinho em alguns aquários Oh, e alguns podcasts, uhum. na verdade, uhum. eu estava eu lendo aqui o comentário do Anderson, acabei falando aquário. Né? Mas a, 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 vai que a moda do jumbo marinho pega. Não, é vai louco. que pega. E aqui, aqui aqui eu, no eu Brasil a gente tem muito peixe marinho top. Sim, com certeza. Eu, eu vi alguns vídeos é, esses dias de, de, de marinho, mas sempre com peixes menores, né? Aquários gigantescos, marinhos, é, tanques gigantes, mas com peixes coloridos, é, muito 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 coral, às vezes natural, às vezes artificial, mas muita cor não é não é o meu perfil. Eu, eu queria mais os brutos mesmo. As moreias me fascinam, cara. As moréias. Como não? Moreza é sensacional, por moreia verde. Sensacional. Fez, porra, enorme, sensacional. linda. E Colocar coisa, um tubarãozinho né? lá, cara isso me. Tubarão bambu. Ó, Nossa, bicho maneiro maneira para caramba. Show, muito show. E a moreia é verde. Que me balança, por mano. exemplo. É uma das morezas assim, que, que eu acho é simples, mas eu acho muito bonito, né? Uma moreia verde é em torno de 500 reais, cara. E já Exato. pegando ela. Relativamente os peixes grande. que eu tô falando na época, que eu achei fascinante. É, se eu não me engano, o, Scooby, o Paulo Scooby falou pra mim que era 300 e poucos reais. Eu falei, cara, um... maluco. Coisa mais linda do mundo, cara. Coisa mais linda do mundo. Sim, não, não são peixes assim também caros de, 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 de sim, se ter. Sim. E outra coisa, como você falou da questão do coral, né? o que mais a gente gasta dentro de um aquário marinho, né? É pra você colocar um chiller, uma luminária top para manter os corais, suplementação dosadora, né? Você automatizar é, tudo aquilo ali. E eu você... não tenho essa Enfim. vontade. Eu não tenho essa vontade. É, aí... Mas o jumbo, sim. o jumbo, sim. Aí o Jumbo é você ter basicamente um aquário, um skimmer bombadão para tirar aquela matéria orgânica toda ali. Layout, ver... algumas pedras. E vida que segue, mano. É, é igual aquário, é um aquário de água doce. Só que com o um skimmer ali, bombadão para poder remover aquela materialidade um toda. Ó, eu tenho vontade também, né? Eu já tenho 17 aqui, mais um, né? É igual coração demais. Você vai fazer que... diferença não, esposa não nem vai não, vai. não vai. <laughs> Quando ela vai ver, já, já tá aqui dentro. <laughs> Show. Cara, a live tá muito maneiro, o papo tá muito bom, mas chegamos, já, já passamos da hora. Daqui a pouco o vai estar tá puxando meu orelha aqui no, no privado. Ó, oh, Matheus, olha a hora aí, ó. já passou da hora da live e tal. Mas eu queria agradecer a todo mundo que participou aqui até agora com a gente. Né? Queria agradecer ó, Emerson Arruda, é... Anderson da Comante Brasil, Jonathan da Fist Pets, Flávio tá aqui com a gente até agora, a Núbia também. Então queria agradecer essa galera que tá, ficou com a gente até o final da live aqui. E também, Daniel, obviamente, queria agradecer você aí por estar aqui com a gente. Né, e por reservar um tempinho aí na, na, na do, do, do teu dia para poder é, é, trocar essa ideia com o pessoal, falar um pouquinho de como é que foi sua trajetória no aquarismo, falar um pouquinho desse seu mega tanque aí é, e já fica aqui ó, já de, de antemão é, o convite para vídeos futuros, né? Você é muito bem-vindo aqui no Aquaflow, você é inclusive ó, abrindo as portas também aqui do Monster Brasil também para você você né? é muito bem-vindo para quando quiser obrigado, mandar obrigado. vídeos e tal, tamo junto nessa aí. Quando estiver pelo Goiás, eu vou estar tá aí por aí e vou dar um alô e te fazer um vídeo. Liga vídeos. que nós te porque é... <laughs> Nós te recebe A <laughs> marca um, um churrasco aí, que eu sei que vocês gostam, churrasco, que carioca também gosta muito. E uma breja também, que eu sei que vocês gostam aí. Né? E a gente marca uma resenha legal. Né? Antes de você dar, dar, dar a tua palavra final aí, eu já queria que até fazer os agradecimentos do, dos patrocinadores, né, pra gente ficar mais à vontade aí. Beleza, Rafa? Vamos fazer aí, o meu diretor, como, como chama o Kleber, fazer os agradecimentos aí aos nossos patrocinadores aí, que se não fossem eles, essa live aqui, esse podcast não estaria acontecendo, né? Obviamente, queria começar agradecendo, que eu puxo o saco mesmo do seu Roberto, tá lá da Chacra tá aqui hoje. Muito obrigado, seu Roberto, por estar ajudando, colaborando com a gente aqui para a gente poder manter esse podcast, essa live aqui toda quinta-feira ativa, né? E também para a galera aí que tá procurando plantinhas de qualidade, planta top, planta top é na chácara hoje Plantas que já vêm a classificadinhas no vasinho bonitinho para você pegar, fazer suas mudinhas se for necessário e lançar lá no seu aquário, vale muito a pena gosto muito das plantas da chácara tá aqui hoje e ações poitara poitara eu uso aqui nos meus aquários o Daniel é também top, usa é Daniel ah, sei que também usa lá tá até com bonezão aí ó da, da poitara desde o início da Live né poitara muito obrigada indústria nacional pesadíssima aí ó desbancando várias importadas Chegando com tudo aí no mercado, né? com muitos lançamentos, Black Line bombando, graças a Deus. Tudo dando certo. E, óbvio, tá dando certo tá aqui, ó, apoiando a gente, fazendo isso aqui acontecer também para vocês. Né? Esse conteúdo aqui com o Daniel. Agradecer o pessoal da Aquaplant, Plantas Invitos, pioneiros aí em plantas in vitro. Muito obrigado ao Caio da Aquaplant, é o Caio com C. <laughs> Depois vem o Caio com K o Caio com C da Aquaplante Muito obrigado, Pioneiros em Plantas in vitro. Né? Grande variedade em plantas in vitro é com os Pioneiros aí da Aquaplante, Muito obrigado. Tamo junto. Pessoal da Quantum, que em breve vou ter que dar uma olhada aqui na garganta. Que tal? Tá, tá tá se... tá ressecando já. Pessoal da Quantum, muito obrigado, Vini Mantovani. Toda a equipe da Quantum Brasil por estar apoiando a gente aqui no Aquaflow né, e tá trazendo todos esses produtos de altíssima qualidade para aquários marinhos, para você que tem aquário marinho, seja um jumbo marinho, como a gente estava falando agora, seja um riff. Né, a Quantum tem toda a linha aí que você precisa para manter o seu aquário marinho. Então, está precisando de produto para aquário marinho? Chama lá, procura Quantum, que vale muito a pena. Grande abraço, Vindo, tamo junto. Em breve ele vai estar tá aqui no podcast com a gente. E os meus queridinhos da Plant Farm, que é o Caio Com K. Rapaz, você come a minha irmã garganta agora, hein? mais é de Caio, duas horas de live. Falando pra cacete, que nem um doido aqui, eu gosto de falar também, né? Caio Com K, da Plant Farm, plantas in vitro, já a marca mais recente aí de plantas in vitro do mercado nacional. Cara, variedade gigantesca. O Caio sempre quando vai para fora, aí, inclusive ele já, acho que, ele está com a viagem marcada aí, vai para fora, normalmente quando ele volta, ele volta com novidade. Aí, então, é provável, quando ele voltar agora, eu já volto aí com umas plantinhas mais raras aí para vocês. Fique ligado. Plantifarm, plantas in vitro, também nacional aí para você que está precisando de plantinhas, aquelas plantinhas diferenciadas, aquelas das lindas. Aquela nuvem Mini Coin topzera é na Plantifarm. Pode ter certeza que é a qualidade de Primeira, ó, oh, rapaz, quase que não saí, Daniel. Eu falei tanto <laughs> hoje aqui. Aqui tá o nas últimas ressecou. já, <laughs> rapaz. Hoje ressecou de verdade. O Kleber, melhora logo, Kleber, que aí a gente divide aqui a fala. Porque eu gosto de falar. <laughs> ah, eu queria agradecer também, ó. Tá todo mundo, o pessoal ainda tá mandando mensagem aí. Ah, o Danilo, você conhece o Danilo da Aquarismo Jumbo Espírito Santo? Conheço, mas de, de, de ver, assim, não, não tenho contato. Danilão, não. Danilo, cara, Danilo é dinossauro aí no Aquarismo Junto, né? É. Já tá há anos e anos e anos aí no Aquarismo Junto. Mandar um grande abraço para ele aí, chegou aqui na live também, mandou um abraço pra gente aí. Show. Tamo abraço, junto, Danilão. Danilo. Grande referência também no Aquarismo Junto. Daniel, agora, sinta-se em casa aí, para mandar um abraço aí pra quem você quiser, fazer os agradecimentos que você quiser. Tamo ah, junto, só agradecer você, conduziu isso aí com maestria, o Clebão aí, gente fina pra caramba, o Rafa, referência demais, é louco. Agradecer vocês, todo mundo que, que, que apoiou, que assistiu, que mandou as perguntas aí, todo mundo que se interagiu. Obrigado pelo convite. É primeira vez que eu participo. É, tava sem saber como que seria, mas foi muito massa, cara. Um bate-papo muito legal. A gente falar do que, do que gosta, do, do que ama, com pessoas que, que, que compartilham do mesmo hobby, fica fácil. Então, agradecer a todos vocês aí, a, a loja de vocês. Eu, eu, eu visitei, coisa fantástica. Fiquei maluco aí dentro. Então, não poderia participar com pessoas melhores. Só agradecer a vocês. Obrigado por tudo, pelo carinho, obrigado pela confiança, por. por... Me permitir estar aqui e, e falar um pouquinho do que eu vivo, do que eu sei, show de bola! Só agradecer vocês por tudo. O oh, maneiro demais, o oh, oh, Daniel, ó, oh, fica aqui, é eh, portas abertas para você. Quando quiser voltar também, a gente obrigado, vai trocando bom, ideia obrigado. aí para gente poder fazer. Olha quem, quem entrou aí, ó, oh. aí agora apareceu gripado aí, ó. Ah, apareceu gripadão aí, apareceu na, é... na chamada aqui nos bate né? É, queria agradecer aí mais uma vez, Daniel, pela sua participação aqui. Né? O Kleber acho que entrou e saiu. Derrubamos. Desistiu, Desistiu de entrar ao vivo. E quando, quando você quiser, a casa é sua, irmão. A gente marca de novo aqui para falar bastante com a galera aí, né? Para que a gente possa compartilhar mais conhecimento aí com o pessoal. Show. Beleza? Quando eu for em São Paulo, vou ir na loja de novo, com certeza. Show de bola, meu irmão. Galera, infelizmente por hoje é isso. Por hoje é só. Né? Vamos ficando por aqui. Espero vocês aí na próxima quinta-feira, às 7 horas. Teremos mais podcast com certeza. Daniel, tamo junto. Rafa? Valeu, irmão. Obrigado. Por hoje é só. Vamos que vamos. Clebão, melhoras. Quero você aqui quinta-feira que vem. Vambora. Valeu, galera. Valeu, Boa noite aí.